Boa noite, Luciana. Aguarda mais uns minutos, tá? Aí eu começo a chegar o pessoal. Mais uns 3 minutos. Eu já começo mesmo se não chegar, tá? Oi, Luana e Luciana, tudo bom? Eu vou começar já, tá? Estão por aí?
Boa noite, pessoal. Vou começar a aula, tá? De hoje, a nossa penúltima aula do semestre, tá? Estão me ouvindo? Estão vendo a tela da inicial? Bom, temos a aula de hoje. Eu vou encerrar Grécia, tá? Hoje eu encerro Grécia e começo Roma. E na próxima aula eu concluo Roma, tá? Hoje é dia 16 do 11, semana que vem dia 23, a última aula. E no dia 30 a nossa prova, tá? De múltipla escolha. Serão 9 questões de múltipla escolha e uma questão dissertativa, tá? Bom, concluindo a Grécia hoje, né? Então, hoje é uma aula já greco-romana, vamos dizer assim, da arquitetura, tá? Não só arquitetura, fala bastante também de urbanismo hoje, tá? E estrutura, né? Lembrando o que acontece a partir de agora, né? Essa aqui é uma visão da polis grega, né? A situação na Grécia é bem diferente da situação que a gente viu na Mesopotâmia, no Egito, né? A distribuição geográfica ajudou muito. E a gente tem agora, né, esse núcleo urbano independente. São várias. Então, aqui é Atenas, né? Partenon, as obras que nós vimos, vamos ver de novo um pouco hoje, outras obras, faz parte de um contexto urbano maior, tá? A Grécia é um contexto urbano mais amplo, mais complexo, tá? Com um poder mais descentralizado. Egito, Mesopotâmia, você tem grandes líderes centralizadores, né? Faraó, lá no Zigurate, na Mesopotâmia, você tem sacerdotes, enfim. Você tem reis, né? Na Grécia, não. Na Grécia, a gente tem uma abertura maior, tá? Não que todos pudessem participar, não era bem assim. Mas era um sistema totalmente diferente, tá? A Grécia, né? Ela marca essa origem da organização política e da vida em sociedade, tá? Na estrutura urbana, ela fica dividida em três zonas. A gente tem a área residencial, que a gente pode ver aqui no mapa alguns núcleos, né? Então, nós temos o quê? A Acrópole. Sempre nas cidades gregas, a Acrópole é o ponto mais alto da cidade, no topo do morro, onde ficam as construções mais importantes. Na parte mais baixa, temos outros edifícios importantes, tá? Que eu vou falar sobre eles hoje. E ao redor das muralhas, nós temos a área mais residencial com algumas plantações, não tanto igual Egito, né, porque o solo não era tão fértil como nos outros. E a gente tem aqui a imagem do porto, né? Isso era muito importante, porque os gregos eram grandes comerciantes, né? Eles navegavam muito pelo Mediterrâneo, né? Faziam muito comércio entre as polis, entre as cidades, os núcleos urbanos gregos. Eram vários desse sentido, tá? Esse é Atenas, mas os outros seguiam essa mesma linha, tá? Então, você tem a cidade dividida em zonas residenciais, áreas privadas, a parte cívica e comercial com as áreas públicas e político-religioso, áreas sagradas. Então, no Partenon, é uma área religiosa, as áreas residenciais e áreas cívicas, são edifícios públicos, tá? Esse setor residencial fica na parte mais baixa, né? Então, temos aqui setores residenciais, tá? No entorno da Acrópole, tá? As casas, vou falar hoje das plantas das casas gregas, tá? E também da ágora, tá? Aqui a gente tem bem de longe do que seria a ágora grega, tá? Essa praça pública, esse local cívico, tá? Então, a polis grega é um conjunto de edificações, né? Político, religiosas, questões sociais, né? Urbanas, usadas pela população. Tá? Aqui é um outro desenho esquemático, né? Então a gente vai ter sempre a Acrópole na parte mais alta, com edifícios religiosos, seus templos, né? A Ágora, ela fica entre diversos outros edifícios, principalmente
de caráter político, tá? Ela é uma praça aberta que fica entre edifícios políticos. Temos aldeias separadas, né? Diversas aldeias ao longo do terreno e o porto, que era importantíssimo. Tá? Então, tem a ligação entre a cidade, no caso a Acrópole, né, e o porto, eram grandes mercadores, né? Aqui, olha só, essa imagem aqui, vamos considerar que é um zoom dessa parte aqui, tá? Vou pegar minha caneta aqui. Tailane tá me ouvindo? Então, a Tailane agora. Então, aqui, ó, nós temos uma área que seria a Ágora, tá? Ela é uma área livre, aberta, entre edifícios, tá? Aqui, ela de novo. E aqui um zoom bem próximo do que seria a Ágora, né? Então, está lá no fundo a Acrópole, com o Partenon e outros edifícios, tá? Na parte de baixo também existiam diversos templos, tá? São vários, diversos deuses diferentes, algumas residências, mas principalmente, né, ao redor desses edifícios, principalmente esse edifício aqui, ó, com essa lateral cheia de colunas, eu vou mostrar em detalhes também, ficavam comerciantes. Então, na Ágora acontecia de tudo, né? Então, você tem os comerciantes, você tem comerciantes, inclusive, de escravos, tá? Você tem altares, estátuas de deuses, tá? Artesãos. Mas nesse espaço, nessa água, também se debatia a política e os destinos da cidade, tá? Aqui o desenho, né, do templo clássico grego dórico aqui, né? Então, a água é esse espaço livre entre edifícios públicos ou semipúblicos, tá? Vamos dizer assim que esses edifícios, eles têm uns nomes em grego, mas eles são aí a origem da Câmara dos Vereadores, Assembleia Legislativa dos Deputados, Senado, tá? Onde se debatiam a cidade, tá? Aqui é uma imagem aérea da Acrópole, né? Então, a gente tem ela moderna, né? Então, a Acrópole fica sendo centro administrativo e religioso da polis grega, sempre o local mais alto, onde está o templo principal, né? No caso, aqui era o Partenon, né? Que está aqui, né? A Ágora é o centro cívico comercial da polis, fica na parte mais baixa, tá? E nessa água você tinha os debates políticos, reunião da população, teatro, jogos, comércio, tá? Aqui a gente tem alguns um pouco de longe, mas a gente pode ver o acesso à Acrópole, tá? Aqui eu mostrei para vocês a Cariátides, lembra? O Erechtheion, o edifício que tem as colunas com mulheres, né? Ele está aqui. São os templos de deuses, né? Aqui a gente tem um teatro, vou mostrar em detalhes. Aqui a gente tem um outro teatro ainda maior, tá? São dois teatros. Então, para o benévolo, né? Apesar da separação espacial da polis entre cidade alta e baixa, ambas formavam a mesma cidade, que tinha um funcionamento único, tá? Então, não eram zonas fechadas ou independentes dentro das muralhas, como nas cidades anteriores, né? Egito, Mesopotâmia, né? Então, o Estado, que representava os interesses gerais da comunidade, administrava diretamente as áreas públicas e intervinha nas áreas sagradas e particulares. Então, tudo era debatido na Ágora, na praça, onde se conheciam, né? Se conheciam o que seriam os seus vereadores, vamos dizer assim, né? E começam a aparecer edifícios de caráter público, né, para os cidadãos, né, como os teatros, tá? Então existe toda uma equipamentos urbanos, edifícios voltados ao uso da população, tá? E não só templos religiosos e agricultura, né, como nós vimos até agora, né? Não. Começa a existir equipamentos urbanos, tá? Então, a gente tem esses dois edifícios, que eles são, na verdade, o início de obras voltadas à democracia, tá? Ao debate entre os cidadãos da cidade, da polis grega, tá? Então, nesses edifícios existiam conselhos,
No caso aqui, nós temos o Bull Ethereum e o Pritanium. O que que significa isso? Eu vou mostrar a imagem desses dois edifícios, tá? São membros do governo, tá? São edifícios voltados ao local de reunião de representantes do governo, tá? Eles ficavam na Ágora, tá? Sempre ficavam na Ágora. E era o local de debate, tá? Então, se tinha alguma questão para ser definida na cidade, na polis, era debatido entre os representantes, tá? Então, são conselhos. Câmara de Vereadores, pessoal, como nós temos hoje, né, eleições, mas não eram todos na Grécia que podiam votar, tá? Mulheres, por exemplo, não votavam na Grécia, não tinham esse poder de decisão. Tá, aqui é um mapinha esquemático, tem outros mapinhas melhores, mas essa imagem que vocês estão vendo agora aqui, nada mais é do que um desenho esquemático. Aqui, né? Da Acrópolis, aqui a muralha, né? Cercando. Aqui é a parte mais alta em si, a Acrópole em si, né? Aqui é a parte alta, aqui é a parte baixa, tá? Então nós temos aqui, nós agimos o Pártenon, né? E diversos outros templos religiosos, né? A Orectum aqui, ó. Está aqui, ó. Que eu mostrei para vocês em detalhes, tá? Diversos templos de deuses, tá? E nós vamos ter a Estoa, vou mostrar já já detalhes, esse edifício é importante, tá? É um grande centro comercial, ele aqui, ó, ele tem vários pilares na sua lateral, tá? Tudo peristilado, né? E é coberto. Nessa lateral ocorreu um grande comércio, tá? Aqui embaixo e na frente. Acontecia um grande comércio e por aqui assim você tinha os debates na ágora. Então aqui poderia ser uma ágora, aqui uma outra ágora, tá? Aqui mais uma ágora, enfim. Era cercado por esses edifícios administrativos da polis, tá? Então nós temos aqui o teatro de Dionísio e o Odeon. O teatro de Dionísio é bem maior do que o Odeon. Eu vou mostrar o Odeon. Vou mostrar detalhes, tá, desses dois tipos de construções gregas que perduram até hoje, tá? Elas deram origem a muitas das obras que nós temos até hoje. Até em São Paulo, vou mostrar um exemplo de São Paulo que usou muito do Teatro Dionísio, tá? Então, a polis é esse conjunto de edificações religiosas, administrativas, políticas, comerciais, né? Entre elas, criam-se alguns espaços onde você tem a ágora, que vai ter todo o debate da cidade. Isso não acontecia no que a gente viu até agora, né, pessoal? Se a gente voltar aí nas aulas anteriores, não existia nada disso. Você tinha um poder centralizador. E somente sacerdotes, né, os mais ricos conseguiam ter algum tipo de representação, né? Não que todos na Grécia falassem, tá, pudesse ter esse poder, mas foi um grande avanço, tá? Aqui é um outro exemplo, tá? Um outro mapinha, né, dessas regiões que surgiam de ágoras, né? Então, aqui é um outro local, tá? É, que também vai ter a sua estoa suta aqui, ó. Que é esse edifício retangular bem comprido com diversos pilares, tá? Edifício administrativo, político, né? Ó, tem uma estoa aqui, outra estoa aqui, tá? Templos de deuses. Templo de Apolo, tá? Olha só quantas estoas. Vou mostrar já em detalhes essa construção, tá? Número 9, Ágora, tá? Ela tá aqui, ó, mas ela não tem um limite, né? Ela poderia ser aqui, poderia ter uma Ágora aqui também, ser debatido aqui, tá? Outra estoa aqui, tá? Então, são construções voltadas para reuniões e debates quanto ao cenário urbano como um todo, tá?
constitui um elemento político importante dessa cidade, estado da polis, tá? Então, veja, é uma grande concentração de edifícios de debates políticos, tá? Político, religioso e comercial. E no meio lá sempre vai ter um santuário de deuses, tá? Então, tá aqui, ó. Pitanel, né? Lembrando aqui, ó. Pitanel é um edifício que é a sede dos membros do governo, um local de reunião e representantes do governo. Ficava na água e abrigava o fogo sagrado eterno de Este, ao deus adulário da família. Então, sempre, mesmo um edifício político, né, vai ter a sua ligação religiosa, tá? Então, é político-religioso mesmo, tá? Tá tudo junto ali. Na entrada da Acrópole, a gente tem um edifício voltado, que chama-se Propileu, tá? Que nada mais é do que a entrada, né? Ó, a entrada do Propileu e a entrada para a Acrópole, tá? Então você vai ter uma grande escadaria, tá? E você passa por um templo que segue as mesmas características do Partenon, né? Que vem sempre, olha ela aqui, ó, da Megaron, né? Aqui é uma imagem um pouco melhor do. São várias imagens que eu sempre seleciono. Também, né? Cada uma imagem complementa a outra, tá? Então aqui a gente tem a parte alta da cidade, da Acrópole, ao Erechtheum, com as cariátides aqui, né? Está aqui, né? O Partenon, diversos templos para outros deuses, o acesso à Acrópole, né? Está na parte mais alta, isso ajuda na fortificação e defesa, né? Eu vou ter que dar ESC aqui porque está chegando gente. Agora. Então, veja que a organização é bem diferente do que a gente viu até agora, né? Utiliza-se sempre da geografia local, colocando a Acrópole no ponto mais alto, né? Lógico que fazer um trabalho todo de aqui lateral, né? Da encosta, eles faziam, né? E aqui na parte mais baixa, você já tem, ó. Isso aqui é uma estoa, ó. Tá, um pouco dele, né? E os dois grandes teatros, tá? Esse é um pouquinho menor, eu vou mostrar. E esse é maior, tá? Aqui outro desenho, um pouquinho mais simples, né? Mas também mostrando, né? A estoa está aqui, ó. Sempre estoa vai ser esse edifício longitudinal. Apesar que tem alguns circulares, tá? Aqui os dois teatros, né? A entrada, que é o Propileu. Existia aqui alguns caminhos delimitando, né? A procissão que era feita. Então, aqui de novo, Propileu, a entrada, né? Que segue a linha do mesmo mesma linha do Partenon, né? Com as colunas dóricas. Dois anexos laterais, um eixo central, né? Nós temos aqui uma escultura da deusa Atena, que é a mesma escultura que estaria uma similar aqui dentro do Partenon, tá? Aqui de novo, ó, o Erechtheion com as cariátides, né? O edifício que eu mostrei na última aula, tá? As muralhas aqui. Agora outra planta, né? Aqui o teatro. Reparem como o teatro ele é muito. Como ele é grande, o teatro, né? Comparando com toda a Acrópole, olha o que ele ocupa de área, né? Eu vou mostrar várias imagens dele. Tá? Então é o mesmo local, né? Com as muralhas, o propileu, né? Criando aqui os caminhos de procissão. Tá, olha só, tem todo um caminho, tá? Para ser feito aos altares, aos edifícios dos deuses, tá? As cores mostram os períodos que eles foram construídos, tá? Eles foram construídos em períodos diferentes, né? Só liberar mais alguns acessos aqui. Tá, então esse mapa de cores mostra aí os períodos, né? Não foi feito tudo de uma vez.
Vê, né? Tem um intervalo grande entre as construções, né? Tem aqui a muralha, né? Toda a muralha, o roxo, o verde clarinho de 470 a 461 BC, né? Before, né? Antes de Cristo, tá? Esse verde claro. O verde escuro nesse período. Os amarelos, os mais recentes, tá? Também outro exemplo, aqui tem mais detalhes, fala de outros edifícios menores, né? Então, você tem todo o mapinha da Acrópole, cidade alta, e da cidade baixa, que é ao redor, tá? Só mais um minutinho que tá chegando todo mundo agora, eu tenho que ficar dando ESC aqui. Sair da minha tela cheia aqui. Então, repare aqui, nessa planta aqui é melhor para ver, né? Como que o teatro de Dionísio era bem grande, né? Ele ocupava uma, se comparado à Acrópole, praticamente a metade da Acrópole, né? Em termos de áreas, né? Então, aqui todos os templos, aqui seria uma parte mais religiosa. Aqui é uma parte mais político, administrativa e da população, né? De, vamos dizer assim, que tem esse início a questão de lazer, né? Edificações voltadas para o caráter de tempo, né? De passar o tempo. Começa muito aqui na Grécia, tá? Tem as estradas. Então, nesse aqui dá para ver que já tinha as estradas chegando bem no eixo do Propileu, da entrada da Acrópole, né? Tá? Ó, aqui a via, né? Essa imagem eu achei legal porque ela mostra os caminhos, né? Então, existia uma via sacra para chegar aqui no Pártano, tá? Olha lá as cariátides aqui, ó. Estou mostrando a última aula. O Erectium, tá? E diversos outros templos religiosos, tá? A muralha. Os dois teatros, na parte baixa, tá? E aqui poderia ter debates políticos nessas regiões, tá? Por imagem aérea, né? Demonstrado. Também outra imagem aqui da situação atual, né? Então dá para ver aqui, ó, o teatro na parte baixa, os caminhos aqui, né? Tá? Diversas ruínas aqui, ó. Tava na copa, mas foi feito toda a muralha, todo o trabalho de escora, né? Tá? Aqui é estua, aqui começa a ter melhor, um detalhe um pouquinho melhor, né? Então vocês vão ter uma via cortando. Essa imagem aqui, isso é um 3D daquelas primeiras imagens, lá no comecinho, né? Aqui, ó. Um isométrico disso aqui, ó. Tá? Opa, um isométrico disso, tá? Das estoas, tá? E essa grande praça no centro. Aqui embaixo, a gente espera poder ocorrer muito comércio, tá? E aqui nessas áreas, as águas, tá? Então, no meio sempre vai ter um edifício de deuses, né? Mais um aqui, ó. Tá aqui, a estoa, né? Então, nessas regiões, nessa lateral coberta, né? Estruturada por esses pilares, os mercadores podiam vender seus produtos, os artistas mostravam suas obras, você podia ter cerimônias religiosas, tá? Então, as estoas, vamos poder dizer, a gente pode dizer assim, as estoas ajudavam a formar as águas, tá? A posição delas no ambiente ali formava esses espaços de debate político, tá?
Então é isso. Estou é um corredor coberto que circunda um edifício, delimitado por uma sequência de colunas que define um espaço aberto de uso público. Tá? Então aqui é a parte pública, né? E aqui já é uma parte mais privada, tá? Onde vão estar os representantes políticos, tá? Deixa eu só liberar mais acessos aqui, que toca o apito aqui para mim. Vendo que as construções são muito, na maioria das vezes, retangulares, né? Retangulares e usando ainda o sistema trilítico, né? Na maioria das vezes, tá? Isso vai mudar bastante já já. Tá? Então, nessas ágoras, nessas praças delimitadas por edifícios, é que veio o sucesso da democracia grega, tá? Que ela pautava na participação direta dos cidadãos em assembleias populares. Então, essas assembleias ocorriam na ágora e nesses edifícios, tá? Agora é o seguinte, né? Cidadãos. Então, o cidadão grego, ele participava ativamente do governo, tá? Sem representações ou partidos políticos organizados. Mas cidadão na Grécia não incluía escravos, estrangeiros e mulheres, tá? Então, tinha que ser grego, filhos de gregos, tá? Atenienses, filhos de atenienses, senão não tinha o poder de ir lá na ágora ou se candidatar a ser um membro, tá? Não poderia, tá? Mas você tinha representantes que debatiam as questões da cidade, tá? Então é isso, olha só, aqui é um quadrinho, né, comparativo da Ágora, né? Ela ficava na parte baixa da cidade, é esse centro cívico da polis, mas também o centro político, né? É uma área pública destinada a debates, reuniões, teatros, jogos esportivos e comércio. Já já vou mostrar que na Grécia também faz parte da polis o esporte, né? Então é muito difundido, porque o que acontecia? Os gregos tinham um ideal, né? Ideal de beleza, né? Já até adiantando, esse ideal de beleza grego vai ser bem diferente do que a gente vai ver em Roma já já, tá? Você, uma coisa é ideal e outra coisa é real, né? Você imagina as coisas ideais e tem a coisa real, né? Então, você tem um ideal de beleza, mas na Grécia você não tem um certo realismo nas esculturas, vamos dizer assim. Eles não representam as pessoas como de fato elas são, mas como eles gostariam que fosse no ideal de beleza e proporções. Nem sempre é assim, né? Em Roma vai mudar bastante isso, já já vou mostrar, tá? Então aí você tem os equipamentos políticos, né, ó. Casa da Moeda, teatro, é um local já de lazer que eu falei, né? As estoas, o Buliterium, o Prytaneu, né? São os edifícios políticos, tá? Vamos considerar eles como lá em Câmara do Senado, vereadores de hoje, tá? Vou mostrar mais algumas imagens de algumas ruínas deles, já já, tá? E na Acrópole, a parte mais alta da cidade, é a parte mais administrativa e religiosa, local sagrado dos deuses, templos e monumentos, tá? É o que é mais conhecido, né? Então, quando você fala de Grécia, todo mundo pensa na Acrópole, no Partenon, nos edifícios que estão lá no topo da Acrópole, mas muita coisa ocorre em volta, né? Além disso, pessoal, tem um caráter já de urbanismo mais forte, tá? Na Grécia, tá? Você tem a divisão, primeiro, de classes sociais, né? Artesão, agricultores e guerreiros. Bom, isso aqui já existia, né? Mas você tem uma divisão na cidade em zona privada residencial, pública, civil e comercial, e sagrada político-religioso, né? Então, político-religioso no topo da Acrópole, civil comercial na parte mais baixa, incluindo, pode pôr aqui lazer, eu colocaria, porque o teatro é o lazer, né? E a parte residencial, né? As moradias unifamiliares típicas, eu vou mostrar plantas, já já vou mostrar plantas das casas gregas. E, de novo, a gente vai voltar lá para o Megaron, tá?
como uma área de estar, mas tudo nasce do Megarão, inclusive nas casas gregas, tá? Vou mostrar diversas plantas já já. Então, as cidades ficavam aí de acordo, tá? Então, polis grega, né? Hipódamo de Mileto, tá? São vários pensadores gregos e ele pensa a cidade dessa forma, tá? Elas seguem mais ou menos isso, tá? Apesar que Atenas, por exemplo, chegou a 40 mil, tá? Entre 15 e 20 mil. Atenas, que eu mostrei agora essas imagens, aí chegou a 40 mil. Nada perto de Roma, tá? Roma é 1 milhão. Tá? Só para vocês entenderem. 1 milhão, isso há 2 mil anos, 2 mil anos atrás, né? Mas ele já pensava, olha só. Hipódamo de Mileto, urbanista, né? Podemos chamar assim, tá? Ele já pensava em traçado em grelha, então a cidade tinha que ter um traçado em grelha, tá? Ruas com ângulos retos e tamanho padrão, né? Dá para ver aqui. Quarteirões, né? Tamanho padrão. E um local aqui, ó, da cidade, né? Uma grande praça, então os edifícios políticos, administrativos, religiosos, tá? Então você tem setor público, setor religioso e uma grande praça aqui, ó, que você cruzar de um lado pro da cidade, você deixa de ter as ruas. Na verdade, a praça também é uma, pode cruzá-la com a pé, né? Mas não é um, fica uma grande rua larga, né? Não fica mais um monte de quarteirões iguaizinhos. Você tem uma área livre, né? Então você cruza e obrigatoriamente você passa por esse centro, né? Como acontece em muitas cidades até hoje, né? A grande praça central, Marco Zero, né? Tá? Você tem uma quebra daquele traçado retilíneo de ruas, né? Tá? Isso vai ser muito usado para o Roma também, mais para frente, tá? Lembrando que tudo isso não começou à toa, né? A gente viu nas últimas aulas os minoicos, os micênicos, os egípcios, né? Então, existe toda uma influência, né? Dos minoicos. Viu? A gente lembra o capitel da coluna minoica, que gerou o capitel dórico, né? Baseou-se nisso. Lá nos micênicos, lembra? Minoicos era da ilha de Creta, do Palácio de Knossos. Lembra? A última aula, né? Era o início da Grécia, na ilha de Creta. Já os micênicos eram no continente, né? E você tinha o Portal dos Leões, né? Você tinha as cidadelas, né? Que já seguiam essa questão de murado, né? Dos egípcios, os templos em pedras. Aí o sistema trilítico começou. As colunas caneladas, né? De alguns templos egípcios, os capitéis que a gente viu no Egito, a Grécia vai usar, né? Então, lembra que no Egito existiam as suas, vamos dizer assim, ordens, né? Ou capitéis egípcios, a Grécia leva e faz os seus também, né? E dos micenas, o Megaron, que é a planta retangular com colunas externas, que foi elevada a diversas tipologias de plantas de templos, tá? O que mudava um pouco eram os tamanhos das salas, das celas, né? E a quantidade de colunas nas fachadas ou nas laterais, né? Tudo vindo do Megaron, tá? Todo o desenvolvimento daquela simples sala se gerou os templos, tá? Então, lógico, a maior parte da cidade era residencial, com exceção da Ágora, né? Esse mercado aberto no centro da cidade, formado por galerias cobertas, que são as estoas, né? Que eu mostrei para vocês, aqueles edifícios bem compridos, que vão formando, né? Eles são colocados meio que aleatoriamente, tá? Não existia ali um planejamento, né? Então, você tem as estoas, aí de repente você tem por aqui assim um templo de algum deus, né? Tá? Ali aqui um edifício dos governantes, e aqui por aqui mesmo você fazia as reuniões, as discussões, os debates, tá? E aqui nas laterais das estoas, os comerciantes, tá? Existe, é isso agora na polis, né? O que tem também diferente na polis? Essa demanda de bibliotecas, palácios e altares, tá? Então você também tem bibliotecas, né? E edifícios esportivos de culto ao corpo, tá? Então existia essa questão da beleza, culto ao corpo e ginásios, estádios e hipódromos, que também é lazer, né? É outra questão de lazer, teatro e ginásios, estádios, tá?
chamadas de palestras também, tá? Vou mostrar várias imagens deles, tá? Existiam, né, os Jogos Olímpicos, né? Começaram na Grécia. E toda a estrutura que envolve os Jogos Olímpicos e as acomodações de esportes começaram na Grécia, tá? Para dar estrutura e suporte às competições esportivas, tá? Então a polis é isso, né? É esse grande conjunto de edifícios políticos, religiosos, também esportivos e lazer, tá? O Estado construiu esses teatros, esses ginásios, as pessoas iam assistir, tá? Olha aqui, ó. Podemos chamar ele de Senado, tá? Então, o local de reunião dos representantes ficava na Ágora, tá? E são, ó, a polis, ali é Atenas, né? Imagina o seguinte: toda cidade-estado da Grécia, que a gente viu no continente, né? Que são espalhadas por todo o continente, ali na península, né, da Grécia, que eu mostrei, estava lá, lembra? A ilha de Creta aqui, né? A península grega. As diversas cidades-estados tinham, cada uma o seu senado, tá? E olha só como lembra muito os de hoje. Eu até poderia ter mostrado, vou tentar mostrar até o final da aula, algumas imagens, a Câmara dos Deputados da Inglaterra, por exemplo, e dos Estados Unidos, lembra muito isso aqui, até porque os edifícios são neoclássicos, né? O neoclássico utilizou muito dessa arquitetura, arquitetura e dessa forma, né? Então você vê lá no na Inglaterra, Estados Unidos são bem parecidos à disposição dos senadores, dos deputados, eles ficam assim, tá? Então esse aqui é o de Atenas, né? Foi construído sobre uma planta baixa, praticamente quadrada, para acomodar 500 senadores, tá? E compõe o governo eleito de Atenas. Então sempre vai ter o seu pórtico, né? Essa linha enfileirada de assentos em três laterais no espaço retangular, né? Então você tem um espaço retangular, vinha aqui, expunha suas ideias, e aqui, nesses outros três lados, né? Ficavam sentados aqui acompanhando. Dá para ver as ruínas aqui, algumas colunas, né? O que sobrou de algumas colunas, né? Mas aqui ele vinha e expunha suas ideias, tá? Olha lá, na Ágora, tá? Olha lá, estou a mais uma imagem dela, né? E aí começam os teatros gregos, tá? Esse aqui é o de Epidauro, tá? Isso aqui, pessoal, é usado até hoje, né? Então começou na Grécia, eles usavam muito o terreno, tá? Então eles assentavam essas, vamos dizer, as arquibancadas, né? Nos taludes do terreno. O talude é aquele corte do terreno. Então você tem um terreno que é em vale, né? Tem um terreno que é em vale. Eles vinham aqui nesse talude, né? Nesse talude natural e faziam as, aproveitavam isso, assentavam as pedras nesse local e nessa parte plana aqui tinha o espetáculo, né? Tá? Então a gente tem aqui, ele é chamado de orquestra, né? Que aqui no caso é uma área circular onde começam as apresentações de dança, tá? O proscênio é uma plataforma elevada onde os atores declamavam, cantavam, né? Então bem aqui, ó, tá? Olha ele aqui, ó. O que sobrou dele tá aqui, ó, nessa parte. Proscênio. A scene, local com várias portas usadas de acordo com a necessidade da peça, tá? Então aqui é o palco, né? Aqui seria o que vamos dizer assim hoje em dia, a coxia, a parte de trás das cortinas do teatro, né? Até hoje é assim, onde você pode ter guardado alguns equipamentos que vão entrar e sair no proscênio, né? Local de suporte aos atores, né? Então você tem toda uma infraestrutura para apresentação que fica aqui no palco, né? É utilizado até hoje, tá? Eles fazem apresentações. Esse teatro ele não foi construído tão rapidamente, né? Ele foi feito em fases, primeiro para 5 mil pessoas, depois chegou a 14 mil lugares, tá? Tem muitos lugares por aí que não chegam a isso hoje em dia, né?
Tá? Olha só, ele tem três lances de arquibancada. E é radial, né? Então você tem a distribuição aqui dos corredores, né? De maneira radial, né? Então sai tudo de um ponto central aqui, ó. E vai embora, né? Distribui igualmente a os corredores, até mais seguro, né? Isso é usado até hoje, né? Como segurança. O palco, toda a infraestrutura para os atores, né? Que vamos dizer assim, seria um local onde eles vão se trocar para as peças, né? Tinha muita oratória, né? Aqui. O Odeon era um pouquinho menor, tá? Então, a gente tinha um teatro e o Odeon, tá? Então, esse era mais edificado, ele ficava nas encostas, mas ele tinha umas coberturas, tá? Eram os teatros reduzidos, tá? Então, você tem, além do grande teatro, esse Odeon, é um pouquinho menor, tá? Músicas e poemas. Que as ruínas dele, ó, lá na encosta também, mas ele já tinha essas partes mais edificadas. No teatro, você só tem edificado aqui no palco, no proscênio, né? Esse é o Odeon de Éfeso e esse de Agripa. São vários. Cada polis tinha o seu. Então, nós temos dezenas e dezenas de exemplos, tá? Então, aqui é um outro mapinha, né? Então, aqui a arquibancada chamada de cávea, né? Maior área de assentos do teatro, de formato semicircular. Cunei, escadarias radiais que dividiam os assentos, né? Que ocorre até hoje. Então, você tem arquibancada, porque na verdade é assim, a arquibancada é um pouco mais alta, né? Onde você senta, por exemplo, no projeto, né? Você tem, muitas vezes, em estádios hoje em dia, isso aqui tem 51 centímetros de altura, a arquibancada. 51 centímetros, tá? 51. Onde você vai sentar. Ele se repete, 51. É um degrau maior, vamos dizer assim, a arquibancada é um degrau maior, tá? Só que você não vence subir um degrau de 51 centímetros, né? Então você tem as escadarias entre esses setores de arquibancada, né? E aí, por que 51? Porque o espelho da escada geral, o melhor não é 17 centímetros? 17, 34, 51, né? Então aqui você tem intermediário, né? A escada, né? Então. É tudo 51 centímetros? As arquibancadas? Então, 17, 34, último lance, 51. E assim em qualquer ginásio, estádio por aí. Tá? Então, você tem esse grande lance, tudo com 51 centímetros de altura, que são as arquibancadas, e aqui entre elas a escadaria, né? Com 17 centímetros, uma escada normal, né? Que você consegue. Consegue vencer subindo. Você até sobe isso aqui quando você vai no estádio, só que você cansa muito, né? Tá. Então, três é a orquestra, essa área plana e circular na base da casa era lugar destinado à apresentação de danças, tá? Então, você fica lá bem próximo aqui, ó. Era um palco circular bem próximo, né? O proscênio tá aqui, né? Aqui, plataforma elevada onde os atores declamavam, local de grande visibilidade do público. É uma estrutura com colunas dispostas ao longo do edifício. Vou mostrar já já uma imagem de frente aqui, tá? Dá para ver isso. Tá? Então você tem todo um palco aqui, que obviamente eles vão utilizar todas as questões das ordens, entablamento, frisos, né? Que tinha da arquitetura. Tá? Esquema, aqui ó, 5. Edifício ao fundo da orquestra. Tá? Era uma estrutura simples onde os artistas ensaiavam. Com o tempo, ganhou vestiários e depósitos. A fachada voltada ao público era usada como cenário, geralmente pintado sobre madeira. Né? Então, essa fachada aqui, ó, voltada ao público, né? Também poderia ser um cenário. Ou seja, pessoal, é o teatro com os camarins, banheiros, toda a infraestrutura para atores ficavam aqui atrás. Muitos teatros hoje em dia usam a parte de baixo, né? Você tem todos os camarins, tá? E aqui o palco. Começou na Grécia, esse formato circular, aproveitando as encostas, tá? E hoje em dia a gente tem vários tipos, né? Olha aqui, ó, uma escadaria dividindo, né? Olha aqui essa imagem, tá? Ó, foi restaurado, tá? Isso aqui foi restaurado e é utilizado até hoje, né?
Então, essa é a vista do palco, né? Aquela parte das colunas, né? Aqui o 5, a Scene, né? O edifício ao fundo da orquestra do palco, né? Poderia ser muito bem um cenário, né? Para os atores que ficavam aqui ou aqui. Tá? Repara que a gente tem arcos aqui, né? Então, a questão do arco vai ser bem mais falada na frente, tá? Não é bem assim que na Grécia não tinha arco, mas enfim, tá? Aqui nós temos alguns, tá? Então, um detalhe importante, né? O teatro grego, ele destaca-se pela eficiência acústica. A dispersão do som por toda a arena é possível sem uso de nenhum equipamento, tá? Então, esse formato ajuda muito, tá? Porque eles eram implantados no morro, aproveitando os taludes, tá? Os assentos apoiados aqui na encosta, era fácil de fazer, né? Só que tem um detalhe importante, né, que muita gente fala, e o que ajuda a acústica grega é o tipo da pedra, tá? Porque não é só o formato, não, tá? Nem todos, tá? Isso aí vocês acabam lendo em qualquer lugar que vocês pesquisarem, fala-se muito assim, ah, o teatro grego, né, você está sentado aqui, né? Então você está aqui, né? Vendo a peça aqui. E você tem um excelente, só você consegue ouvir muito bem o que o ator está falando, cantando. Sim, mas não são todos os teatros assim, por causa do tipo de pedra. A pedra da região, se ela é porosa, ela ajuda no som. Se você tem uma pedra que é lisa, o som não é igual. A qualidade piora, tá? É igual quando você fala no local, por exemplo, seu de azulejo liso. Faz muito eco, né? O som fica muito ruim. Se você vai num local com um tipo de revestimento mais irregular, como eram muitas pedras, ele ajudava. Então, na verdade, não é só a disposição dos assentos que ajuda no som. É o tipo de pedra, tá? Uma pedra porosa, irregular, vai ajudar muito mais do que de uma pedra lisinha. Imagina aquela. Se você faz o assento igual aquele. O revestimento das pirâmides do Egito, por exemplo. O som não vai ser o mesmo, tá? Então isso falta em muitos textos, tá? É o tipo de pedra. Nem todos será uma beleza o som. Olha só. O que que eu trouxe aqui para vocês, né? Para lembrar o que aconteceu na Grécia, nós temos até hoje, né? Então aqui um exemplo para mim, um dos melhores. Já eu já fiz vários TFGs de estádios, tá? Banca de final de curso. E naquele período da Copa do Mundo, muitos alunos faziam banca de TFG de estádio, né? Aí eles pegavam essas arenas modernas, né? Esses estádios aí de outros países. E eu ficava impressionado porque ninguém pegava o Pacaembu. Primeiro que o Pacaembu tá aqui do lado, é super fácil de visitar. Só 10 segundos, pessoal. Vou fechar a porta aqui. Pronto, voltei. Vocês estão aí me ouvindo, né? Ninguém falou nada hoje ainda, hein? Nem um oito aqui, beleza. Estou continuando. Olha só. O Pacaembu. Estão me ouvindo, pessoal? Estão aí? Fala um oi para mim. Tem ninguém aí? Ah, muito bem. Ah, então tá bom. Boa noite. Ah, legal. Tudo bem. Deixa eu pegar aqui minha caneta de volta. Até aquela minha caneta. Pronto, peguei a caneta. Então, o Pacaembu, ele foi colocado num local que é um vale, né? O Pacaembu é um vale, né? Então, aqui, ele é um vale. E aqui é um vale. Então, essas arquibancadas laterais aqui, elas estão num vale. Tá? E é lógico, você tem uma facilidade muito maior de construir num vale assentar a arquibancada, que tem aquele nome bonito lá. Eu mostrei para vocês, do que edificar, né? Então, o Pacaembu aproveitou muito bem os taludes laterais. Nessa parte aqui, o que a gente tem aqui, pessoal? Isso aqui é um formato em ferradura, exatamente grego, né? Veio, iniciou-se na Grécia, né? E essa parte edificada. Né? Lógico que eu não vou também me aprofundar assim tanto, mas lógico que no Pacaembu não há capitéis, mas nós temos toda uma coluna na frente, né? Nós temos aqui
Não é o, obviamente, não é um edifício clássico, né? Mas assim, ele tem as suas colunas, olha só. Ele é espelhado, né? Ele é simétrico, ele tem colunas mais altas na sua entrada, ele não tem um frontão, né? Mas olha só, ele tem colunas circulares aqui, ó, né? Totalmente simétrico, com o formato semicircular. Então, a gente tem muito da Grécia do Paquembu, né? Aí, eu, no TFG, lá, o pessoal pegava arena, né, da Alemanha. Essas arenas que construíram para a Copa agora no Brasil. Para mim, nenhum estádio da Copa do Mundo chega aos pés do Paquembu, tá? Não só pelo Paquembu, por todo o complexo, tá? Olha aqui as imagens da construção. Né? Então, você tinha esse grande talude, lógico, que ele é trabalhado, né? E você tem assentamento das arquibancadas aqui nas laterais, aqui no fundo, né? Aqui já é o, aqui é o estádio, aqui, e nessa parte do Paquembu, atrás da arquibancada do fundo, que foi feita essa aberração do topógrafo, que ele não é original, né? Não existia isso, ele cobre todo o vale. Aqui não era assim, né? Foi feito depois isso, tá? Você tem um ginásio, né? Você tem piscinas, quadras, né? E também está no talude, ó. Tá no talude. Repara aqui, pessoal, vocês vão ver isso na Grécia já já, ó. Você tem aqui a bancada, ela não é reta, ela tem uma ligeira curva. A gente acha que é reto, mas não é. Quando vê um jogo pela TV, né? Ela tem uma ligeira curvatura aqui, tá? Vocês vão ver esse detalhe mais para frente. Ó, aqui só no fundo, ó, aqui tem o Teatro de Epidauro, né? Ó, aqui essa parte, só que aqui foi construída mesmo, né? Aqui não era o fundo do vale, aqui foi feita nas laterais, né? Então aqui foi edificado, mas aqui, ó, a curvatura, arquibancada no talude, tá? Aqui a planta do Paquembu, né? Repara isso aqui, ó. Já já vocês vão ver isso mais para frente na Grécia também. O final dele, né? Favorece, né, a visibilidade para esse final, né? Tá? Tem uma pista de atletismo em volta, que hoje é um concretão, né? Tá? Então, aqui, ó, tudo isso aqui encosta. Olha lá, olha aqui, ó, as escadarias, né? Nós temos as escadarias definindo setores da arquibancada. Começou lá, né? Tá? Então, a gente tem aqui a piscina, com as arquibancadas laterais também nas encostas, a quadra, tá? Ó, aqui a gente tem uma elipse, né? Já já a gente vai ver também elipse em ginásio, mas não na Grécia, tá? Em outros locais, tá? Então é um excelente projeto que em vários TFGs nenhum aluno quis usar e eu sempre cobrei, tá? Então, dentro da polis é fundamental também conhecer os estádios, tá? Eram vários estádios que a gente pode chamar de ginásio ou palestras, tá? Eram locais de práticas esportivas, dos esportes na época. E os esportes na época principalmente eram corrida e lutas. Lutas. E na corrida é uma da, é um dos esportes do atletismo, né? Então o atletismo é bem amplo. E o atletismo ele traz muito do de guerra, né? Então, por exemplo, lançamento do dardo, lançamento do disco, né? Lançamento de peso, salto com vara, né? Para que que você acha que eles faziam dardo, né? Era questão de guerra, né? Você lançar dardos, lançar disco, peso, né? A corrida era importante também, né? Então, esses estádios, além de tudo, né? O esporte, o atletismo, muitas das dos movimentos ajudavam para ser bons soldados, né? Então, os estádios na polis grega eram locais destinados à prática de esporte, às competições, né? Muito formato de ferradura, ou seja, Paquembu, né? Formato de ferradura. Sempre aproveitando o declive da montanha, né? De um lado ou dos dois lados, tá? A área central corria a competição, tá? Aqui algumas ruínas dos estádios. Aqui um que foi reformado, tá? A final da maratona da Olimpíada de 2002, que foi na Grécia, ocorreu aqui, tá? Então ele foi reformado. Então esse era um formato de um típico estádio grego, né? Olha só aqui a questão das escadarias entre as arquibancadas, né? Paquembu, né? Paquembu, ou qualquer ginásio hoje em dia,
se utiliza disso, tá? Aí você, depois de uma certa quantidade de degraus, você tem um patamar e uma arquibancada mais acima, né? Esse é o Paquimbu, tá? Exatamente o Paquimbu, tá? A pista aqui, ela tinha 192 metros, tá? Tinha competições que era uma volta, duas voltas ou quatro voltas, tá? Então, por isso que a gente tem, né, os 100 metros rasos até hoje, mudou um pouquinho porque o tamanho da pista mudou, né? Mas a gente tem essas competições hoje que começaram na Grécia, né? Então, esses são os números derivados de uma pista de hoje de 400 metros, tá? A pista hoje tem 400 metros, mas antes ela tinha 192, tá? 1.500, 3.000, 5.000. Na verdade, os 5.000 metros de hoje, na época, dava 4.600, alguma, era menos, tá? Porque era um número de voltas na pista multiplicado por 192, tá? Que era o comprimento dela, tá? Olha aqui, ó, acessos laterais, a gente tem até hoje isso, né? Aqui, ó. Aqui um outro ângulo tá restaurado, né? Foi usado com o piso oficial de agora, né? Tá? Então, reparem aqui aquela curvatura que eu falei do Paquimbu, ó. Ele não é reto, tá? Reparem, ó. Isso aqui não é reto, né? Você vai nessa, mas não é reto, porque favorece o ângulo de visão, né? Olha só, dá para ver claramente aqui, ó, a curvatura, tá? E aqui nessa parte, então, a gente tem atletismo de pista, a corrida e atletismo de campo. Então, nessa parte aqui, você tinha o lançamento do disco, do dardo, salto com vara. Por que que o salto com vara, né? Dadas, né? Então, ajuda, né, a você transpor muros, invadir um edifício, entrar por uma janela, por um terraço, né? Tá? Aqui as ruínas de outros, são várias, tá? Então as polis tinham várias estádios. Olha a curvatura que eu falei, tá? Então eles não eram retos, né? No finalzinho aqui ele faz essa leve curvatura da ferradura, tá? Olha que arco, olha, né? Só tô expondo que tem arco, porque a gente vai falar já já de arco também, tá? Então tá aqui, a pista ficava aqui, só que essa aqui, né? Lá o tempo tomou, né? A grama, enfim, tá? Olha lá. Aqui. E lazer, né? As pessoas iam assistir as competições, tá? Os atletas que ganhavam a competição ganhavam uma escultura, elas ficavam expostas dentro do centro olímpico, tá? Poucas sobraram, tá bom? Então, olha só, a gente tem a polis grega, né? Que a gente viu aquela parte ali mais da cidade, mais dentro de toda a questão dos edifícios da polis, políticos, administrativos, religiosos, tem um de lazer e esportivos, né? Olha só, tudo isso aqui, vamos dizer assim, hoje, quando uma cidade vai fazer um jogo olímpico, né, uma competição olímpica, ela tem que se estruturar para receber uma grande quantidade de atletas, né? Você tem a Vila Olímpica, né, que vão usar os atletas lá para dormir, né? Então não chega lá para competir e vai embora, né? Então você tem locais de treinamento, tá? Você tem o local da competição oficial. Olha só, seis aqui, ó. Hospedagem de atletas, né? Então, quando você tinha dentro da poli, quando você tinha os Jogos Olímpicos a cada 4 anos, não existiam conflitos, né? Então, as polis se reuniam. Então, você tinha vários atletas de vários locais diferentes que vinham para essa região aqui, né? Para essa grande Vila Olímpica, que é a mesma coisa que a gente tem hoje aí, né? Então você tem que ter um local onde os atletas vão dormir, você tem centro de treinamento, tá? Lógico, tem o templo dos Zeus aqui no meio, né? Tem todos os edifícios religiosos, templo de Hera, tá? Mas você tem um estádio, né? 13. Olha lá, tá aqui, ó, estádio, tá? Ó, estoa, tá vendo? Tem uma estoa aqui, 12, ó. Tem a questão política junto, né? Tá? Então você tem. Tem treinamento, piscina, local para banho, tá? Eles chegavam um mês antes, tá, pessoal? Então tinha todo um mês preparatório para a competição, tá? Então tem toda essa infraestrutura. Ó, uma assembleia aqui, né?
Reuniões, ó, outra estoa aqui, isso aqui é outra estoa, tá? Ó, 16, 12, ó, tem uma aqui, número 12, ó. Outra aqui, 16, formando águas, praças, tal. Tá, mas tem aqui os pórticos de acesso, é uma vila olímpica, tá? Então tem essa função de preparação física, embelezamento e socialização, né? Então os atletas se conhecem por aqui, tá? Vão ter o seu pátio peristilado, né? Então o peristilo vai estar em todo momento, né? Tá? Olha só, você tinha lá local para massagem, para banhos, vestiários, espaço para conversar, tá? Então, dentro da polis há os complexos esportivos. Aqui é o que sobrou, né? São algumas ruínas, né? Desses locais, tá? Aqui é uma outra planta. Olha só, todos os Jogos Olímpicos, né? Até hoje, né? Então, você tem acende a pira olímpica, a tocha olímpica lá na Grécia, ela viaja o mundo, né? Então, a cerimônia é feita até hoje nesses locais, tá? É feito tudo aqui. Então, aqui é a mesma planta do anterior, né? E de um outro complexo de esporte. Então, tem ginásio, palestras, tá? Os banhos. 11 aqui, cadê o 11? Deixa eu achar o 11. Aqui é o hotel dos atletas. Tá? O 8 é o templo, né? Templo de Zeus tá aqui. É isso, né? Deixa eu voltar aqui, ó. Tá aqui o 8, ó. Aqui nessa legenda é o 7, tá? Aqui é uma imagem isométrica e aqui é uma planta, tá? Aqui, ó. Aqui são as ruínas, tá? Ruínas de Olimpo, tá? Sede dos Jogos Olímpicos da Antiguidade. Olha só aqui, ó. Né? Tem um jardim central, né? E todas as ruínas aqui dos estádios, os centros esportivos, né? Da Vila Olímpica, né? O símbolo da educação física é essa escultura até hoje, é utilizada, né? Aqui eu coloquei essa imagem, né? Porque eu esqueci na última aula das questões de proporções, né? Então as esculturas elas tinham, entre as regras, né? Os cânones, regras, cânones, né? Eram sete, a altura da estátua, da escultura tinha que ter sete cabeças, né? Então existiam várias regras para composição, né? E você praticar o esporte, que era, a competição era toda feita com eles nus, né? Era por essa questão do culto ao corpo, né? É isso. Ah, legal. Aqui, ó, ok, pessoal? Aqui é a casa grega, né? Então eu quis mostrar a casa grega porque nos livros eles ficam falando toda hora dos templos, né? E chega uma hora que fica bem repetitivo os templos, né? Ficam, eles são bem. Seguem ali a mesma linha, né? Mas também tem onde a pessoa mora, que a maior parte das construções são as residências, né? Então eu fiz questão de mostrar a casa egípcia, a casa da Mesopotâmia, e agora eu vou mostrar a casa grega, tá? Que, olha só, eu falei um pouco repetitivo, também acontece numa escala menor, né? Mas é a casa, enfim, tem outros ambientes. Então, na casa grega, a gente tem, olha só, um mini templo, né? Repare aqui nessa isometria, ó. O que que é isso aqui? Na casa grega. O que é isso? Quinossos, né? Então, olha só a força, né? É o Megaron, né? Então, você tem o Megaron na casa grega também, tá? Você vai ter uma casa com peristilo, né? Que é uma galeria formada de colunas. Né? Então você tem aqui o seu jardim interno, pode ser chamado de átrio também, tá? E vários cômodos, vou mostrar já aqui outras plantas, tá? Olha só, aqui é um tipo, uma típica planta da casa grega, né? Modelo casa pátio, tá? Então aqui é um pátio, no número 2, isso aqui é um pátio central, que ajuda na iluminação, porque repare, não há aberturas para a rua, né? Então toda a iluminação é interna, né? Zenital pelo pátio interno, tá? A gente tem, olha só, a entrada por aqui, é o vestíbulo, o pátio. Aí a gente tem isso aqui, ó. O que que é isso aqui? Andronitides. É uma sala voltada só ao homem da casa,
Está aqui, ó. Tá? E a Gina Ekonitz. Me desculpe a pronúncia. Aqui é a área de recepção às visitas, tá? Então, se tem uma visita na sua casa, você vai com ela para a Gina Ekonitz, bom? Tá? Aí você tem um pórtico aqui, né? Sanitário, cozinha, tá? Escritório, salas, tá? Uma casa quadrada, né? Aqui é aquela mesma planta, né? Só que um desenho um pouco mais, né? Com medidas, né? Olha o megarão aqui. Né? Olha, com mini templo, né? Frontão, pentabulamento, com alguma coluna dórica ou jônica, vai depender, né? O acesso aqui à casa. Nesse caso aqui, o acesso é lateral, né? Ó. Tem as colunas aqui, ó. Essa área é coberta, esse corredor é todo coberto, tá? E você vai ter os mesmos cômodos, tá? É a entrada, uma sala para o homem da casa, para as visitas, sanitário, cozinha, escritórios e dormitórios, né? Aqui algumas ruínas do que sobraram dessas colunas, dessas casas gregas. Tá outro tipo, né? De casa também, ó. Só que só muda a exposição, né? Dos ambientes. Toda essas construções, tá? A fase grega, ela tem grande força até 30 antes de Cristo, tá? E aí a gente tem os romanos chegando, tá? Que vão assimilar toda essa história grega, né? Que começou lá com os minóicos, os micênicos, que a gente viu na nossa primeira aula, né? Tá? Então essa fase helenística é a última fase da arquitetura grega. E aí, a gente vai começar a falar de Roma, tá? É, essa transição Grécia e Roma, tá? Aqui, na verdade, ó, isso aqui parece uma paisagem natural, né? Aqui, natural. Mas não é uma paisagem natural, tá? Aqui já é Itália, né? Bom, Itália hoje, né? Na época era península, né? Aqui, mais ao norte da Itália, aqui, tá? Tá? Então, a gente está saindo da Grécia, da península da Grécia, indo para o norte da Itália. E aqui, olha só, isso aqui é feito, tá? Isso é artificial. Tudo isso aqui são casas-túmulos, tá? É construído um ambiente, é coberto com vegetação, e você tem esses acessos aqui, tá? Isso ainda não é um arco, porque você tem aqui pedras, ele não faz a plena cinta que eu vou falar já já, tá? Mas é um acesso aqui a um túmulo, coisa que não mudou muito, né? Isso aqui já acontece desde os dólmens, né? Alguns dólmens eram cobertos, lembra, né? Então isso é uma tradição muito antiga do homem. E aqui no norte da Itália, região da Etrúria e Toscana, tá? Então, nessa região, eles construíam salas para enterrar casas, túmulos, para enterrar os mortos, tá? Aqui sim já começa um arco, tá? Então, o arco, ele é etrusco. A gente viu nos últimos slides, até apontei lá, olha um arco aqui, né? Que tá fazendo esse arco aqui, né? Então, os arcos. Eles começaram de fato entre os etruscos, que é na Itália, tá? Norte da Itália. São pedras em forma de cunha, né? Então, isso aqui assim, ó. Diversas pedras, né? Em forma de cunha. A última pedra, então você constrói tudo isso sobre um andaime, né? Você tem um apoio de madeira aqui. Então você vai ter, vamos dizer assim, as colunas, né? Então você faz um suporte de madeira. Aqui. O trilítico é o grego, né? Apesar de ter mostrado alguns arcos, as grandes construções gregas são trilíticas, né? Ordens dórica, jônica e corinthia, entablamento, frontão, é isso aqui a Grécia. Não há curva, exceto alguns arcos, nós vimos ali
em algumas passagens, mas não na edificação. Então, a diferença aqui é um arco numa passagem, tá? A gente vai ver já que o arco é elevado a milésima potência, vamos dizer assim, é muito desenvolvido em Roma, tá? Mas começou aqui entre os etruscos, tá? Os etruscos, é curioso, entre as polis gregas, os etruscos não eram muito. Não eram muito. Os gregos não ligavam muito para eles, tá? Curioso isso. Bom, voltando aqui ao arco, já falo disso. Essa última pedra é fundamental, é ela que vai distribui as forças de maneiras iguais para os lados, e aí sim, quando você coloca essa última pedra em forma de cunha, você tira o suporte e fica essa estrutura aqui. Na aula de maquete, eu fiz uns arcos com alguns alunos. Né? Alguns ficaram bons, alguns arcos não deram muito certo. Não sei se tem algum aluno da maquete que eu dei, mandei eles fazerem um arco. Né? Alguns ficaram bons, eu coloquei um peso em cima aqui, né? Tem uns que desabateu, uns ficaram fortes, outros ficaram meio, mais ou menos, né? Então, por quê? Precisa ser muito preciso, né? Os ângulos dessas pedras aqui, né? Tá? Então, os romanos vão ampliar isso, tá? Mas começou na Etrúria. Bom, aqui são algumas esculturas da Etrúria. Eu quis mostrar, só tomar um gole de água, 10 segundos aqui. Por alguns motivos importantes. Primeiro, que isso aqui não precisa nem falar, né? A gente já lembra das colunas jônicas, né? Dessas volutas, elas fazem parte disso. Nós temos aqui algumas características egípcias, né? Nessa lateral aqui, né? Lembra um pouco, né? Mas nós temos algo que não existia muito, que é a expressão. Aqui a gente tem a expressão de felicidade, né? Ele está mais alegre, né? Na Etrúria, que vamos dizer assim, que é uma polis, é uma cidade que influenciou muitos romanos, a população era bem alegre, tá? Então, nessas casas, as túmulos, naqueles morros artificiais que eu mostrei para vocês, nas paredes existiam muitos afrescos, tá? Ali a região de Tarquínia, na Itália, tá? Juntos aos afrescos, naquelas casas túmulos, são esses dois bailarinos, tá? Então, esse povo, ele era muito alegre, né? Dá para perceber. Olha só, um vaso aqui, né? O vaso era importante para eles. Ele tá com um vaso aqui no chão, tá? Ele tinha essa alegria de viver, tinha essa dança, tá? Você tem essa questão de claro e escuro, né? Então, o mais escuro masculino, mais claro feminino, tá? O feminino com roupa, o masculino nu, tá? Eles têm esse movimento, tá? Então, olha só, você tem a frontalidade, né? Um pouco da frontalidade egípcia aqui também, né? Era tudo interligado, né? Tá o olho aqui, olha só, o rosto na lateral, mas com o olho de frente, né? Só que existe muito mais movimento, né? Do Egito era completamente parado, sem expressão, né? O afresco não era só pintar em cima, não, tá? Então era o próprio reboco, era a massa pintada. Né? Então, isso perdura por mais tempo, né? Então existia esse diálogo egípcio com a frontalidade aqui, dá pra ver bem, né? O olho tá de frente aqui, né? Apesar da cabeça estar de lado, tá? Aqui são outras paredes, tá? Então tem esse gestual forte aqui, né? Na ponta dos pés, dançando, né? Olha só essa. O olho na lateral, né? Olha só aqui. Como se o olho estivesse de frente no rosto de lado, né? Então, era uma tumba? Era, só que era bem diferente do Egito. Do Egito era aquela coisa de história, né? Linear, sem expressão facial aqui, não. Eles estão dançando em volta aqui de uma vegetação, né? Tem todo o movimento, até as pernas ficam flexionadas, né? Não é aquela coisa estética, todo mundo de ladinho, né? Lembra aquela pintura egípcia que eu mostrei do lago, né? E dos pescadores, né? Bem diferente. Tem expressão, né? O planejamento aqui, né? O tecido, né? O movimento. Então tem
expressão corporal, né? Natureza, tem energia, né? Tocando flauta, né? A música é importante aqui para eles, né? O planejamento aqui também, né? Nos três, né? O planejamento e cores, né? Isso, pessoal, tá dentro das paredes, dentro dessas, tá nas casas, né? Nas paredes dessas casas túmulo aqui, né? Tudo aqui, ó. Muitas sumiram porque é perto do mar, tá? Então prejudicou muito esses afrescos com o tempo, eles foram sumindo, tá? Aqui também, olha só, pessoal, isso aqui é um sarcófago, tá? Aqui é um sarcófago, tem um corpo aqui, né? Tá? Então mostra aqui um banquete, tá? Então existe essa, você vê a expressão deles, né? Estão juntos aqui, né? Bem diferente daquele sarcófago egípcio, com ele bem de frente, né? Com aquela expressão, até carrancuda, né? Eles tinham no, na Etrúria essa questão de vida pós-morte, né? Continuação da vida também, tá? Mas não tinha toda aquela história de, ah, vou mostrar o caminho para ele reencontrar o corpo, né? Como era no Egito, com aquela expressão séria, né? Não. Um detalhe importante, ó, aqui é importante isso. Lembra que eu falei que na democracia grega a mulher não era considerada cidadão, né? Surdo hoje, né? E sempre, né? Mas na Etrúria, não era. Olha só, ela estava até na escultura aqui, né? Do sarcófago deles, né? Tá, então tem tá um homem e uma mulher, tá? Estão juntas, tá? Então no banquete tinha as mulheres, né? Na Grécia. Essa não acontece muito isso. Toda aquela questão de filosofia lá na Ágora, na Estoa, que eu mostrei agora, ali eram só homens, tá? Na Etrúria, não. Na Etrúria, pelas esculturas, né? E pelos afrescos, a mulher está sempre presente, no mesmo papel, tá? Então, veja, filósofos gregos, Platão, Sócrates, você não ouve, né? Não tem nome de uma mulher. Entre os etruscos, isso ocorria normalmente, fazia parte, né? Até aqui ela está no sarcófago, né? Então, os gregos não. Talvez um dos motivos dos gregos não terem se dialogado tanto com os etruscos, talvez por isso eles não aceitavam isso, né? Bom, essa escultura, que é a típica escultura que simboliza a Roma, né? Aqui seriam, né? Rômulo e Remo foram colocados aqui, tá? A original não tem eles, tá? Então, esse é um símbolo da Roma, né? O símbolo máximo de Roma é etrusco, tá? Essa loba aqui de 500 a.C., tá? Aqui o mapa. Então, tudo que aconteceu agora, ó, aqui é a Grécia, né? Então, aqui é a Península Grega, que a gente estudou até agora, né? Tudo aqui. Então, aqui Creta. Que nosso, Minóico, Micênicos, as polis estão todas espalhadas por aqui, né? E aqui tá a Etrúria, tá? Mais ou menos aqui assim, tá? E Roma, muito próximo, né? Ó, muito próximo deles, tá? Então o Império Romano vai ocupar toda essa região aqui, né? Pega vários países, né? Não, a Alemanha, que é a Germânia aqui na época, né? Não é, eles não conseguem conquistar, tá? Mas Romênia, né? Por que é Romênia? Romênia porque era de Roma, né? Então, país Romênia hoje, né? Derivado Roma, né? Então, eles ocupam toda a parte aqui da Europa, né? Norte da África, tá? Egito, né? Parte da Ásia Menor aqui, ó. A parte toda aqui. Tá aqui a Turquia hoje. E Grécia, né? Tá aqui a Grécia. Isso da terra. As ilhas, né? As polis estão todas espalhadas aqui. Tá? Olha só. A Roma invade a Etrúria, os etruscos, tá? Escraviza a população, tá? E Roma. Olha só aqui, ó. Roma, ela tem as questões do rio, tá? Que coisa que a gente não deixou de ver um pouco na Grécia, né? Em Roma, ela fica entre os rios Tigre e Aro, tá? Tá aqui, ó, a península da. Aqui, Etrúria, tá? Ó. Etrúria, Toscana, tudo por aqui, tá?
Aqui começa a Roma. 22 rios aqui, um rio. Olha o Arno aqui, ó. O Arno, tá? E o Tibre, tá? Então vai ser importante. Bom, aqui tem vários textos fragmentados, eu vou ler porque eu acho legal assim, tá? Bom, da Etrúria é muito pouco que se sabe, né? Sobrou muito pouco. Etrúria, região da Toscana, já a gente vai ver esse nome aparecer mais vezes, né? Vai ter uma coluna, né? Ordem Toscana. Ainda existem muitas escavações no local da Etrúria, né? Que é essa raiz romana, tá? Eu falei já isso, né? Os gregos, eles não ligavam muito para os etruscos. Apesar de eles dominarem boa parte da península da Itália, né? Ó, eles dominavam boa parte, tá? Mulheres na Etrúria eram mais respeitadas, né? Só que em 200 a.C., Roma arrasa com a cidade de Etrúria, tá? Essas casas túmulos, eu falei, né? Esses afrescos, eles sumiram muito por causa da infiltração do mar, é muito próximo, tá? Então, a Etrúria sofreu muita pressão pelo sul de Roma, né? De Roma, ó. Então, a Etrúria tá tudo aqui, esse marrom escuro, né? E aqui em cima são os gauleses, tá? Sabe o filme do Asterix? Legal, conta bastante a história de Roma, tá? E são os gauleses, são os asterix. O Asterix tá aqui. Quem quiser assistir esses desenhos, são muito bons. Você aprende bem. Tá? Roma, ela começa, pessoal, como um acampamento militar, tá? Ela fica também entre essa questão de sete colinas na margem do rio das margens do rio Tibre, né? Tá? E a estrutura de Roma, ela começa muito ligada à militar, né? A parte militar. Os grandes oficiais, os proprietários de terra, eles acabam virando chamados patrícios, tá? Eles são os, vamos dizer assim, elite, quem manda em Roma, tá? Então, são os militares, tá? Eles viram os donos da terra. Conforme eles vão avançando e conquistando as cidades, muitas delas polis gregas, cidades, estados gregos, os generais ocupam o local e ficam donos da terra, tá? E sendo dono de terras, você ganha poder e lá na época chamavam de patrícios, tá? E os soldados, né, os pequenos proprietários viram a plebe romana, tá? Mas eles vão ganhar muita força, tá? Porque sem o soldado, o general não é nada. Né? Então, muitas vezes eles se rebelam. Então, eles ganham muito poder em decisões no governo, tá? Os romanos acabam sendo descendentes dos troianos também, porque Troia é uma cidade-estado grega, né? Tem toda a questão, né? Eles são os filhos de Roma, são derivados de Rômulo e Remo, né? Então, tem toda a história mitológica, não é o objetivo da nossa aula, da arquitetura, né? Mas, enfim, Rômulo mata Remo, né? Enquanto ele começava a fazer a vala da muralha de Roma. Por que que ele fez isso? Porque ele dizia que era tão forte que não precisava de muralhas, né? O exército era tão forte que não precisaria disso. Os dos, da primeira fase de Roma, os últimos dois reis foram etruscos, tá? Por isso que Tarquínia, eles eram etruscos, tá? Então, apesar de terem sido dominados, alguns etruscos ainda faziam parte dos governos romanos, tá? A gente viu nos últimos slides, né, a organização política da Grécia, da Polis, do Senado, né, das estoas. Então, em Roma fica muito claro o papel do Senado, né? República Romana, o Senado, né? E os patrícios, na verdade, são os generais, né? Como eu tinha falado aqui, né? Então, os generais que iam avançando e conquistando as terras ganhavam um poder político forte e eram os patrícios, né? Então, generais, patrícios, senadores, né? Imperadores, tá? Então, aqui os soldados, né? Até tinha me adiantado, né? Então, os soldados viram os plebeus. Mas, lógico, sem eles os generais não são nada, então eles ganham direitos, tá? Então, os soldados, eles começam a participar mais politicamente, tá? Isso ajudou, porque se você tem os soldados do seu lado, os generais vão invadindo as polis gregas, toda ali a parte da Europa, a Ásia Menor, né? Então, vai um general para cá com seus soldados, conquista a cidade, né? Aqui também a mesma coisa, então você tem um general que vira um senador,
e se você tem um poder centralizado em Roma. Todo mundo é militar em Roma. Essa é a grande diferença, tá? Uma cidade de guerreiros, todos combatem, tá? Então Roma vai vencendo essas guerras, vai conquistando as cidades, muitas delas polis gregas, e começa, aí começa a questão mais importante para a gente, né? O que que é? Conforme Roma vai invadindo os locais, eles fazem saques às esculturas e levam para Roma. Então é super comum nas construções romanas, casas, por exemplo, desses generais, o cara ia lá, invadia lá um templo grego, pegava uma escultura, um pedaço do frontão, que tinha algumas esculturas, né? E põe na sala dele. Tá? Eles faziam desfiles em Roma com os itens saqueados. Tá? Então, olha só, um dos generais, Úmios, né, muito importante, ele conquista Corinto, né, uma cidade grega, e ele saqueia e leva tudo para Roma. Né? Egito também, né? Tá, aqui um detalhe interessante, né? Quando era Júlio César, imperador romano, ele chega, né? Ele tem com Cleópatra, né? Eles têm relacionamento e ele não anexa o Egito, mas com Otávio ele não teve desculpa, não. Aí a Cleópatra ela comete suicídio e aí sim Roma anexa o Egito ao Império. Até então, não. Tá? Olha só, eles crescem tanto que o mar Mediterrâneo é chamado de Mar Romano, porque tudo em volta, como eu mostrei naquele mapa lá no, nos primeiros slides, era tudo Roma, né? Então vira o Mar Romano, tá? E é isso, eles assimilam, então, os romanos, eles assimilam, saqueiam as artes dos povos conquistados. E aí eles saqueiam tudo, né? Então, eles vão saquear. Primeiro eles saqueiam, né? Faz o saque. Eles conquistam e saqueiam. E leva para Roma escultura, né? Os afrescos, ele poderia ou pegar partes ou copiava, né? E arquitetura, né? Lembrando que arquitetura, aquilo que eu falei no final da aula, né? A arquitetura grega, em muitos casos, era um fator escultórico. Ah, vou, né? Eu sou assim, às vezes eu lembro de algumas coisas. Os edifícios da polis gregas são, de fato, arquitetura. Porque eles têm um caráter utilitário, tá? Assim, você entra, né? Então, o ginásio é para uma pessoa, né? Os templos religiosos tinham uma escultura dentro do Partenon. Então, era um edifício que abrigava uma escultura. Portanto, muitos arquitetos, historiadores, acreditam que, na verdade, é mais escultórico. E eu concordo. Eu concordo, sim, né? A arquitetura mesmo a gente tem na polis grega, mas não nos templos, tá? A estoa, por exemplo, ela é muito mais ela tem muito mais uso, ela é muito mais arquitetura que o Partenon. A estoa, ela é bem comprida, né? E aqui não tinha as colunas do mesmo jeito que o Partenon, só que aqui tinha comerciante, aqui você tinha uso, né? O Partenon era isso como escultura aqui dentro, né? Tá? Então, um detalhe que eu esqueci de falar da polis é isso. São arquiteturas mesmo. O ginásio, né? O teatro grego, né? Enfim. Tá? E os romanos saqueiam tudo isso. Levam. Eles ficam admirados com a ordem dórica, então eles levam capitéis dóricos lá para Roma. Ele invadiu Corinto, ele vai pegar a ordem Coríntia, tá? A Jônia, né? Tinha a ordem jônica, eles conquistam a polis, a cidade-estado de Jônia, e pega tudo que está lá, escultura, fresco, monumentos, leva monumentos mesmo, tá? Tem grandes colunas, eles tiram e levam e fazem desfile, tá? É uma forma de demonstrar esse poder, tá? Em Roma, os comandantes do exército vão dominar o Senado, ou seja, é um estado muito militarizado, né? As pessoas que decidem são muito mais militares, diferente da Grécia, que não era assim, né? Tá? Aqui é um detalhe que eu tinha visto. Aí tem todas as conspirações políticas, né? Júlio César, o grande general, ele tenta, né, comprar os políticos em Roma, mas ele acaba sendo morto, né? Tem aquela história. Até tu, Brutus, filho meu, né? Que não sabia se Brutus era filho mesmo dele, né?
não tinha essa confirmação, mas existia toda uma conspiração entre os senadores, ou seja, generais de poder, né? Tá, então essas conquistas, né? Então você tem um general que está numa guerra, então ele está longe de Roma, né? Está Roma e está conquistando uma polis, uma cidade aqui, né? Ele tem que voltar até Roma. Então esses alguns generais vão ganhando destaque, e, obviamente, com os seus soldados eles ganham força, né? Para poder virar o imperador de Roma, né? Conquistar o poder, tá? Mas ele foi morto, Júlio César foi morto. Bom, aí, já chegando mais em arquitetura, existe na arte romana muito mais realismo que na Grécia, tá? Então, os romanos, eles são retratistas, tá? Os gregos não eram. Na Grécia, era tudo concepção ideal de beleza, tá? Existia questão que Roma era muito mais grego que os gregos, tá? Os gregos tinham essa arquitetura dos templos, mas os romanos vão aliar engenharia e arquitetura e vão ter construções muito mais sofisticadas, como, por exemplo, estradas, tá? Parte militar. Tudo tem que ser interligado, né? Lembra que eu falei dos generais vão conquistar diversas cidades? Esse caminho não é fácil. Então eles construíram várias rodovias, várias estradas, tá, interligando as cidades, coisa que não existia, tá? Então as estradas dos romanos têm esse fim militar, né, para facilitar o deslocamento de tropas. É muito mais fácil você deslocar por uma estrada toda pavimentada, opa, tá errado aqui, do que por rios, lama, vales, né? Então eles constroem centenas de quilômetros, milhares de quilômetros de estradas, tá? Além disso, imagina, você conquista uma cidade aqui, né? Já é intervalo, hein? Você conquista uma cidade aqui, aí você tem que voltar para Roma com o seu exército, né? Fazer um corte, vai. Aí você tem uma grande montanha aqui, né? Tem um vale, tem um rio, né? Chega em Roma. Então eles constroem pontes, tá? Eles abrem caminhos no terreno para fazer esse deslocamento. É importante que uma tropa se desloque mais rapidamente, tá? Então, existe uma engenharia militar muito forte em Roma, tá? E existe uma questão que não tinha em outras cidades, que era o cimento romano, concreto romano. Ele era mais barato e tinha material em abundância na Itália, tá? Que eles pegavam areia e cal, água do mar e agregavam. Tá? Não tinha estrutura armadura de aço, né, na época, tá? Eles pegavam os seixos nas beiras do rio e usavam como agregado. Sabe o concreto hoje, você pega essas britas? Na época eram seixos de rio e são irregulares, né? Tá? Vou mostrar algumas fotos disso. Então, o concreto romano, ele é uma grande diferença, tá? Era plástico, né? O concreto, ele é plástico, né? Você faz linhas. A Grécia era mais trilítico, né? Você tem os pilares e a viga. Em Roma a gente vai ver muito mais plasticidade, outras formas, tá? O arco de plena cintra, que não existia na Grécia, opa, tá errado aqui, deixa eu tirar isso aqui. Existia na Grécia, sim, tá? Mas não da maneira. Não nos templos, tá? Não tinha nos templos gregos, quer dizer, não tá tão errado aqui, tá? Não tinha nos templos gregos, tá? As edificações. Existiam algumas passagens, né? No procênio do teatro tinha, mas a construção em si era assim, tá? Era arquitrave, pilar e viga, sem arcos, tá? Então, os romanos, os etruscos usaram melhor isso, tá? Mas a gente viu que em alguns pontos gregos existia o arco, mas ele não foi desenvolvido, tá? Os etruscos eram uma mera passagem de entrada, a gente viu naquela primeira foto. Né? E nos gregos tinha lá no procênio do teatro, né? Ali no ginásio a gente viu alguma coisinha, mas não era um elemento muito utilizado. Eles estavam preocupados com as ordens, né? Com as proporções, com as ordens dórica, jônica, né? Os romanos desenvolvem um arco, uma potência máxima, tá? Usando eles para construir estradas, pontes, aquedutos, tá? O teatro e teto abobadados, pontes, eu vou mostrar já para vocês, tá? Para os romanos, os antepassados eram divindades, tá? Existia muito mais realismo, não só porque eles eram guerreiros, isso é o de menos.
Importante que eles pegavam as expressões da escultura, porque quando morto, eles tiravam molde dos rostos. Então, é diferente você fazer uma escultura grega de ideal de beleza, né, que os gregos tinham. Ideal de beleza é diferente do romano, que tirava um molde de um rosto, independente de quem for a pessoa. É super realista, né? O molde deixa super realista. Então, você pega as esculturas romanas, elas são muito mais realistas do que a grega, e o romano não está preocupado com esse ideal assim, tão de beleza, tá? Esses moldes eram tirados quando mortos, então muitas vezes eles estão com os olhos assim porque está fechado, tá? Então aqui, pessoal, eu vou fazer uma pausa, né? Que é 8h55, né? Nossa, passou. Às 9h15 eu volto, tudo bem, pessoal? Ah, tá legal, professor, sem problema. Porque 9h15 eu tô de volta, tá? Valeu, pessoal.
Oi, pessoal, voltei. Continuar. Tá, já estou quase chegando na arquitetura. Alguns detalhes aqui, né? Estão me ouvindo depois do intervalo agora? Sim. Legal, joia. Bom, então as esculturas romanas, elas vão possuir um realismo muito maior. Não é só pelo fato que são guerreiros, não. É porque realmente é feito um molde do rosto da pessoa, tá? Então é realista, né? Então você tem as feições da pessoa, tem, né, rugas, expressão, né? A pele, enfim, é muito mais realista do que a grega, né? Que era ideal de beleza, tá? Então, essas aqui são esculturas de 50 antes de Cristo, tá? Em pedra. Então, o grego é idealizado, o romano é realista, tá? E aqui uma pergunta, né? Nas esculturas gregas, né? A gente vê idosos, né? Na Grécia, nas esculturas que a gente vê nos frontões, não, né? Não tem. Nos romanos, isso vai acontecer por uma tradição, né? De tirar o molde do rosto da pessoa, tá? Era feito com composto do mel, tá? Os produto do mel colocava no rosto, tá? Então saía bem realista, tá? Como é que começa a arquitetura romana e a relação com a Grécia? Então, a arquitetura romana, eu coloquei no início da aula, né, a arquitetura greco-romana, porque muitas coisas são cópias gregas, eles simplesmente pegam da Grécia, as polis foram conquistadas pelos romanos. Muitos elementos são cópias, mas há detalhes romanos. Então, eles se incrementam, né, copiam, mas também tem a parte deles, tá? Tem o lado romano de muita coisa, tá? Olha só aqui, a gente tem nesses relevos, né? Esse aqui é o Arapace, tá? É um altar de pedra, tá? É um altar, tá? Ele tem relevos com algumas diferenças, né? Por exemplo, olha só, você tem olhares em direções diferentes, você tem crianças, né? Olha só, a gente não via isso, né? Nas esculturas gregas. Tá? Tem aquele planejamento grego, né? Isso eles pegaram, mas olha só. Você tem aqui um. Ele tá com a mão na cabeça da criança, né? Você tem olhares, ó, um olhando para essa direção, esse tá com o rosto mais à frente, né? Esse para um lado, esse para outro, esse bem lateral, esse nem tanto, né? Então você tem olhares diferentes, né? Você tem esculturas aqui que trazem a questão do Rômulo e Remo, né? Aqui eles sendo cuidados, são Rômulo e Remo aqui, tá? Você tem toda a questão dos animais representados no sem aquele ideal grego, né? Olha só, ele tá aqui, ó, sentado numa ave, tá vendo? Tá? Então, esse Arapaça, ele segue algumas ideias do Partenon, né? Simetria. Só que você começa a ter algumas diferenças com as colunas. Olha só essa coluna aqui, ó. Você tem uma parede, né? Então, você tem uma parede e colunas escultóricas. Nos tempos gregos, as colunas eram estruturais, tá? Em Roma, as esculturas passam muitas vezes a ser apenas esculturas, tá? Como se fossem relevos. A mesma coisa desse relevo que eu mostrei aqui e aqui, que são pessoas. A coluna e o capitel e o entablamento, olha só, na verdade compõem a parede, então é uma parede estrutural no romano. E os templos, olha só, lembra que o grego tinha um pódio com 3 degraus? Olha só o romano, como ele é mais alto. Ele tem uma escadaria central, né? Então a gente tem algumas coisas gregas e algumas diferenças que são ideais romanos, tá? Aqui, ó, né? Então, você tem Rômulo e Remo sendo amamentados, tá? Aqui é a personificação da terra, tá? Que é Telos e água e ar. Aqui acho que comi um pedaço do texto, deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar aqui. Não, tá certo. Que é essa ave, né?
Então você tem os deuses da água, da terra, do ar, né? Então aqui está Rômulo e Remo sendo amamentado. Nessa escultura do Arapace, tá? Que é esse altar aqui. Os romanos são grandes urbanistas, tá? Até hoje em Paris, né? Que era a cidade de Paris, ela começou em 150 a.C., tá? Tão antiga quanto Roma, tá? Ela começou nas margens do Sena e lá tem muitas coisas romanas até hoje, né? As ruas, os traçados foram feitos pelos romanos, tá? Opa, tá errado aqui. O urbanismo romano, eu vou mostrar algumas plantas já, eles traçavam duas vias principais que no cruzar, na intersecção, né, nesse eixo perpendicular, eles tinham a região com os edifícios públicos mais importantes, tá? Então você tinha urbanismo romano. No grego, vocês viram que tinha a Mileta, né, mostrou alguns ideais, mas em Roma isso é melhor desenvolvido. Lembra que a ágora, as estoas eram meio assim que aleatórias, né, criavam um espaço meio aleatório. Em Roma não. Tá? Em Roma você tem um traçado incluso no solo, de norte a sul. O sul, que é o norte. Você tem os cardos e de leste a oeste, os decumanos, tá? Isso formava, a foto aqui, quatro partes iguais, tá? E na intersecção, uma praça, tá? Aqui, nessa região, com um fórum, tá? Templos, locais, instituições políticas, religião, atividades comerciais, tá? Que são as praças ou piazas italianas, tá? Então, lembra, na Grécia, você tinha um estou aqui, as aldeias aqui, né, a Acrópole aqui assim, e aí no meio tinha lá o local, né? Não era tão organizado quanto já no urbanismo romano, né? Então, essas duas vias principais em cruz, na intersecção as praças. Veja, isso aqui, pessoal, é o típico que eu mostrei no começo da aula da ágora, da polis grega, né? E a ágora, né? Só que agora com um formato um pouquinho com uma parte romana, né? Os edifícios, os usos, a utilidade deles eram similares, né? Porque era uma praça, uma ágora, ágora e praça, a mesma coisa, com fórum, templos religiosos, locais políticos, umas estoas, né? Religiosos, atividades comerciais nas laterais das estoas gregas, se tinha um comércio, tá? E são as praças, tá? Essas praças na Europa, é na praça que você tem manifestação, né? Aqui em São Paulo, por exemplo, não é na praça, não, né? Geralmente é onde? É na Paulista, né? Numa avenida. Então, isso é muito do urbanismo romano, né? Então, lá na Europa, né? Que não tem essas manifestações, infelizmente, estamos tendo várias. No local, é nessa intersecção. Existem dezenas na Europa de cardos e decumanos, cidades construídas com esse eixo norte-sul-leste-oeste, com essa praça central, tá? Várias cidades são assim lá, tá? Então, os romanos, por serem esses conquistadores das cidades polis gregas e outras, né? Norte da África, Egito, eles são os primeiros colecionadores de artes, né? Então, nas casas romanas, no átrio, vou mostrar algumas plantas. Eles colocavam essas obras que saqueavam, lembra, né? O Senado era composto pelos generais, muitos generais do exército, né? Que são uma alta patente do exército. O Senado pelo alta patente do exército. Alta patente. E o plebeu, o povo, né? Aqui é os soldados. Soldados. Né? O povo, né? Então, eles estavam na guerra, junto com os seus generais, eles saqueavam, eles levavam para casa deles, né? Pedacinhos das outras cidades e colocavam como exposição na sala, lá no, naquela megaron deles, né? Eles expunham lá. Poderiam colocar até mesmo uma coluna inteira no átrio, tá? Que eles pegaram lá da cidade grega, de alguma polis grega, tá? Então, eles são os primeiros colecionadores de arte, tá? Aqui eu vou falar mais na próxima aula, tá? Eu vou deixar isso aqui, essa parte aqui vou me firmar mais um pouco sobre isso na próxima aula, mas temos o Tratado de Arquitetura de Vitrúvio, em Roma, tá?
Então, ele sempre fala muito da utilidade da edificação, da beleza e da estrutura. Se tinha que ter essa triade, essas três questões, qualquer obra arquitetônica, tá? Tem que ser uma utilidade, tem que ter a beleza e tem que ter a estrutura, tá? São 10 livros, tá? Cada livro fala sobre um aspecto da arquitetura, tá? Sobre implantação na cidade, materiais construtivos. Ó, tem um livro só voltado a templos, tá? O quinto fala sobre arquitetura pública, a gente viu muito, né? E veremos mais para frente agora, tá? Arquitetura privada, acabamentos, o sétimo livro. Oitavo livro, o livro fala da água, da importância da água. Olha só, o nono livro do Vitruvio fala do quê, ó? Astronomia. Lembra no começo do curso que eu mostrei até uns livros meus de astronomia, lá do Stonehenge, né? Então, existe uma ligação importante de astronomia com arquitetura, tá? O décimo, sobre mecanismos de uso civil e militar, tá? Isso tem muito a ver com Roma, tá? Existe esse livro para ser vendido, tá? Tem esse livro aí. É bem legal. Bom, chegando na arquitetura mesmo em si, o que vai acontecer? O grego é isso, né? Sistema trilítico. Viga e duas colunas, com seus capitéis nas colunas, seus ornamentos, o entablamento, que nada mais é que a viga dividida em várias partes, né? O que acontece? Os romanos, eles vão aliar esse sistema trilítico antigo com os arcos que já existiam, porém eles vão usar muito mais o arco, tá? Eles vão desenvolver o arco, tá? Então, o Summerson, como historiador, ele escreve os romanos, né? E vão combinar o sistema arquitravado dos gregos com os arcos, tá? E eles foram, o desafio era ajustar isso de uma maneira harmônica nos edifícios, tá? E qual que é a grande mudança, né? A gente viu até agora as ordens arquitetônicas gregas, né? Eram todas estruturais, né? Então as colunas e as vigas, os entablamentos eram estruturais. Em Roma, elas passam a ser apenas um elemento de decoração na maior parte das vezes. Em alguns edifícios, as colunas, vamos assim dizer, são autorrelevos na parede estrutural. É um edifício todo de concreto, tá? Não é um concreto armado porque não possui armadura de aço, não existe aço na época. É um concreto mesmo todo feito por formas, tá? Vou mostrar fotos. Então as paredes são de concreto, tá? E as colunas são meros ornamentos. Do mesmo jeito que aqui, por exemplo, no entablamento você tem esse friso, a coluna passa a ser um friso na parede, tá? Não é um pilar estrutural. Eu posso chegar numa obra romana e não faria esse crime, né? Mas eu posso quebrar a coluna, não vai cair no prédio nenhum, tá? Porque ele é apenas um autorrelevo na parede, tá? Em 100% dos casos é tudo autorrelevo. Algumas partes das colunas são estruturais, outras não. Além disso, eles criaram mais duas ordens arquitetônicas, tá? A toscana e a compósita. A compósita, como vocês podem ver aqui, ó, é uma união da jônica com a corinta, tá? E tem um entablamento bem rebuscado, cheio de ornamentos, tá? Muito mais do que a própria ordem corinta do Coríntia, tá? Ela é bem mais luxuosa, vamos dizer assim. Ela começa a ter um certo exagero, tá? Os romanos colocam mais ornamentos nos frisos, nas cornijas, tá? Vários altos relevos aqui, ó, tá? Porque são de edifícios luxuosos, né? E a ordem toscana era mais simples que a dórica ainda, né? Veja, o fuste aqui é liso, não tem as canaluras da dórica, né? O friso, o entablamento é todo liso, tá? Não tem nenhum ornamento, tá? Aqui lembra muito a simples ordem dos palácios de Knossos, né? O dórico, né? É bem simples, tá? Então ela vira decorativa. Os gregos conquistam tudo isso, né? Conquista Corinto, Jônia, tá, Atenas, e vão pegar essas ordens. Olha só, aqui é um templo religioso de um deus romano, tá? E aqui a gente começa a ter diferenças. Qual que é a diferença que vocês estão vendo? Alguém se arrisca a dizer uma? Vamos lá, pessoal.
O que tem diferente aí? Tem coisas iguais, né? Frontão é igual, similar. Algumas eu até já falei já, é só identificar. Ninguém arrisca? Qual que é a diferença? Qual a diferença do quê? Entre um templo religioso de um deus grego e esse aqui é um romano, comparando um com o outro. O que vocês identificam aí? O romano, ele tem muitas colunas, né? Em vista do outro. É quase assim, não é bem isso assim. A quantidade de colunas ela pode variar muito, né? Não chega a ser bem isso, mas beleza, bom que você falou. Legal. Não é bem isso assim, mas tem uma diferença nas colunas. Repara aí na coluna. A figura representada na escultura. É aqui, olha só. Isso aqui não é uma coluna. Isso é coluna. Isso é coluna. Isso é coluna. Isso é coluna. Isso não é coluna. Isso é um relevo na parede. Essa parede é estrutural. Isso não tinha no templo grego. A coluna era Tá sempre assim, né, ó. limitando a entrada, né? Ele sai, né? Então, assim, isso aqui, na verdade, e tem vários tipos, tá? Vou fazer uma plantinha aqui, assim. Então, aqui é a parede, tá? Aqui é um pedacinho da coluna, tá vendo, ó? Eu fiz um pedacinho dela para fora. Em Roma, eles podem fazer esse pedaço sair. Só um pedacinho, ou metade da coluna, ou até 3/4 da coluna. Esse relevo, ele tem uma certa altura para fora. Tá? Aqui me parece pegar quase metade da coluna. Então, você tem a parede. Então, se você colocasse uma coluna aqui assim, ó, tá metade para fora quase. E outra metade estaria para dentro da parede. Só que ela não é estruturante. O que está segurando essa parte do templo romano, isso é um templo romano, é a parede. Tá? Então, aqui é parede com elementos decorativos. Então, aqui essa coluna, essa ordem, que é uma ordem composita, ela existe, ok. Aqui está segurando realmente, é uma coluna, né? Tem a base, canaluras, a ordem, aqui já é a ordem composita romana, tá? Que é a união da Corinta com a Jônica. Você tem lá o entablamento, aqui no caso ele está liso, né? Mas você já tem colunas sem função estrutural. Aqui a função são esses grandes blocos de parede aqui, a paredona. Tá? Além disso, não tem o pódium, ó. Ele é muito alto. Aqui, no templo grego não tinha isso, né? Então, essa lateral aqui, ele estaria naquele pódio com os 3 degraus. Tinha essa escadaria para as pessoas? Tinha. Mas não era tão grande, né? Então, já são algumas mudanças, né? O que que é isso? No templo grego, ele era sempre peristilado, né? Então, você tem a planta, as colunas, todas as aparentes, né? Tá? Independente, parede e coluna. O pódio era aqui no caso é mais alto, né? E você tem uma escadaria monumental na frente. Ah, aqui é legal também, ó. No templo grego você acessa o prédio por qualquer lado, né? Você pode entrar pelo pódio por aqui, ali, por trás. Nesse não, nesse você é obrigado, você só entra por aqui, né? Não tem como você escalar essa base alta, que é bem alta, né? Eu não sei quantos metros, mas olha só, as pessoas estão aqui, ó. Ela tem um metro, ó, isso aqui tem uns 5, 6 metros. É muito alto, né? É muito alto. Então, você só acessa pela frente. No templo grego, você pode entrar, circular ele todinho pela lateral, né? Então, é bem diferente. Já muda, já tem diferenças. Apesar de várias cópias, né? De frontão, entablamento, né? Enfim. O que que vai acontecer muito em Roma são as arenas, né? São os anfiteatros, os teatros, que obviamente eles vão se basear nas conquistas gregas, a gente acabou de ver, né? Mas também é aquilo, os romanos eles copiam, ok, tem muita cópia. Mas eles copiam e também criam, eles desenvolvem também, tá? Então não é só um mero exercício ficar copiando, eles foram lá e copiaram, não, né? Tem os seus avanços. Então, eles
aqui é um teatro grego, com a mesma forma aqui é um teatro romano, isso aqui é Roma, muito parecido com o teatro grego, só que tem uma diferença, né? O teatro romano, ele vai ser totalmente fechado, ele possui a forma do grego, só que os gregos realizaram as arquibancadas na encosta, no talude, no morro, né? E o romano já era um pouco mais sofisticado em engenharia. O que que eles fizeram? Eles edificaram tudo, né? No grego só tinha edificação, lembra? No palco aqui, né? No palco grego tinha lá uma construção. No romano, não, olha só, isso aqui é tudo edificado. Lembra quando eu mostrei o Paquembu, a frente do Paquembu edificada, né? Que tinha esse arco. O grego só fez a encosta, o romano não, tá? Olha só o que vai acontecer aqui. Esse é o teatro de Marcelo, tá? Ele foi sobrinho do imperador Augusto. O sobrinho morreu, o imperador mandou fazer esse teatro em homenagem ao sobrinho Marcelo, tá? O que que a gente tem aqui, né? Olha só, até legal, tem uma ruína aqui. Então, isso aqui é típico grego, né? Colunas estruturantes, sistema trilítico, com entablamento aqui. E aqui, o teatro, né? Já temos os arcos aparecendo, então os romanos vão começar a colocar uma edificação mais alta, né? É mais alto. Eles vão colocar arco sobre arco, né? Então, o que seria aqui o entablamento? Eles vão colocar um outro arco. O elemento estruturante é o arco. E reparem, no arco, ó, isso aqui, ó, é uma coluna. Coluna. Aqui tá muito deteriorado, né? Mas aqui tem coluna também. Coluna, na verdade, eu não posso usar esse termo, porque a estrutura é do arco, da parede lateral do arco. É isso aqui, ó, dentro, tá? A coluna virou ornamento, tá? Então, ela não tem função estrutural. A função estrutural são os arcos, tá? O que está segurando tudo aqui é o arco e a parede do arco aqui, ó. Tem a parede, tá? Geralmente, aqui, você tinha muitas esculturas, tá? Aí elas foram saqueadas, desapareceram, tá? Então, aqui dentro dos arcos, tinha esculturas, tá? Então, eles trabalham não só os arcos, como alturas diferentes, né? Olha só. Esses arcos são um pouquinho mais baixos. Esses aqui já são mais altos, né? Então, você faz essa composição, né? Você tem os pavimentos, o térreo, o primeiro, né? Aqui você já tem uma área mais de cômodos, ambientes, né? E olha só, quando você tinha isso nas arenas romanas, nos teatros romanos, geralmente ele seguia a ordem, seguia a sequência das ordens, né? Não é a ordem da ordem, né? A sequência das ordens. Então você tinha a base dórica, esse pavimento jônico e o último corinto, ou compósita, tá? Que foi a desenvolvida por eles, tá? Então você tem uma sequência das ordens arquitetônicas nos pavimentos dos anfiteatros ou teatros, arenas romanas, tá? Indo dessa sequência mesmo, dórico, jônico, corinto e compósita, tá? Por vezes aparece a Toscana também. Então, são cinco, a gente tinha visto três ordens, na verdade são cinco agora, tá? Veja, ó, apenas um. Aqui é uma parede, né? Isso aqui é uma grande parede, ó, esse último pavimento da arena, ó. A coluna sai um pouquinho só, tá? Então, isso aqui é o concreto romano. Ele é muito rústico, vamos dizer assim, né? Aqui estão as ordens novas, né? As duas novas. Essa aqui a gente já estudou, né? Então, aqui são alguns restos, né? De paredes de concreto romano, né? É o chamado cimento pozzolânico, tá? Então, o cimento romano era uma mistura de cal, areia, água e pozzolana, que é uma cinza vulcânica. Tem muito lá, né? Pompeia. Vou mostrar na próxima aula Pompeia, tá? Pompeia e Herculano foram cobertas pelo Vesúvio, né, pelas cinzas do Vesúvio. Então, essa mistura desses elementos era acrescida com pedregulho, tá? E resultava em um sólido, né, um agregado, que os romanos descobriram ser bastante superior às argamassas comuns das antiguidades. E era bom porque isso era resistente à água. Eles fizeram muito aquedutos, pontes, tá? Então, esse material resistia muito bem à água. Só que era bem rústico, né? Ele ficava assim, ó, né? Então, eles cobriam com placas de pedra para ficar um acabamento
mais liso, né? Aqui nos entablamentos, né? Então aqui é entablamento, né? Do mesmo jeito que a gente tem esse pórtico aqui, né? Esse entablamento a gente tem aqui acima dos arcos os entablamentos, tá? Só que a estrutura aqui é a comparação, né? Isso é puramente Grécia e isso aqui é Roma, tá? Eles vão usar os arcos não só nesse sentido da fachada, mas também para dentro aqui, tá? Para a estrutura interna das arquibancadas. Então, aqui nas arquibancadas, nesse sentido, você tem os arcos sustentando as arquibancadas. Você não tem morro, né? Tá, vou mostrar mais imagens disso. Tá? Então, os arcos de Plena Sintra são feitos com esse concreto, com pedras, tá? E a coluna no arco, totalmente escultórica, decorativa e não estrutural. Olha só, aqui é o Coliseu, né? Reparem a mesma coisa, a coluna se sobressai à parede, né? Aqui, eu tenho aqui a ordem dórica, ó, o dórico aqui, jônica, corinta, coríntia e a compósita, tá? Que tem uma base bem grande aqui, ó. A base dela é maior, ó, tá? As colunas, todo feito de arcos nesse sentido e lá para dentro também o arco, ele segue nesse sentido. Então, a fachada está aqui, ela é toda de arco, a fachada, né? Para dentro, tem arcos também, tá? Então, fazendo a estrutura das arquibancadas. Então, os arcos estão aqui, né? Nas paredes aqui, tudo arco. Nesse sentido aqui, internamente também, tá? Ela chegou a ter capacidade para 60 mil pessoas, tá? Também tinha esculturas por todos os arcos, né? Não tem mais. Isso aqui, ó, foi feito restauro, né? Então, foi feito de propósito, tá? Só para deixar demarcado cada um eles concluíram aqui essa contenção, tá? Aqui eu coloquei pesquisar outros coliseus, já já vocês vão entender o porquê. É para eu não esquecer, tá? Eu vou montando a aula, eu faço algum lembrete, esse aqui ficou, tá? Não existe só esse coliseu, tá? Existem dezenas de coliseus, muita gente fica muito voltado a esse, né? O principal, né? Dos filmes, das arenas. Então, os arcos são associados às ordens arquitetônicas gregas, os entablamentos continuam, tá? Mas uma coluna meramente escultórica, o que estrutura é o arco. Aqui dá para ver um pouco das ranhuras e das pedras colocando no sistema, né, da última pedra mais importante. Eu vou mostrar já já um corte. Olha só como ele era, né? Com as esculturas nos arcos, cada arco tinha uma escultura. Pudesse ser um senador, um general romano, né? No primeiro não, que eram os acessos, né? Então, primeiro eram os acessos, né? Aqui é aquilo que eu falei, né? Que foi feito de propósito para deixar finalidade. Olha só, arcos na fachada e arcos internamente, ó. Então, aqui eu tenho arco, ó. Arco. Aqui tá ruínas, né? Mas é arco, tudo arco. Aqui também, ó. Arco, tá? E nesse sentido aqui também, ó. Lá para cá, arcos, tá? Aí você tem essa viga mais inclinada, né? Uma sucessão de arcos aqui um pouco mais altos, que vão criando os túneis, né? Olha aqui, dá para ver um pouco aqui também, ó, o arco aqui, que no fundo é um arco maior. Então você tem arcos de alturas diferentes. Opa, fazer aqui assim, né? Aqui de lado eu não vejo o arco, né? O arco tá naquele sentido. Cada arco tem uma altura e você tem a arquibancada aqui, né? Isso é de lado. Se eu visse de frente, eu teria um arco aqui assim. Aí lá atrás, né, eu teria a vista de um arco um pouquinho mais alto. Outro um pouco mais alto. Seria assim. Tá? Aqui um detalhe maior, né? Então dá para ver aqui, ó, a última pedra, né? Que é a estrutura de tudo que vai distribuir as forças para as laterais, né? Olha como é grossa a parede, né? Do arco, ó. Esse tipo de estrutura precisa de uma parede grossa, tá? Olha só, né? Aqui a ordem jônica, Corinto e a ordem que eles querem composta. Tá? Olha aqui, o relevo da última, você mal aparece, aparece menos ainda, ela é mais, vamos dizer assim, funda na parede do que as anteriores, né?
Ela mal cria a sombra, repara pela sombra, né? Olha essa sombra e a sombra da Jônica, dá pra ver a sombra do Capitel aqui. Esse aqui a gente mal vê, né? No último andar, né? Olha que legal, isso aqui foi restaurado, tá vendo? É feito de propósito e tal. Quando esse tipo de restauro, você deixa as marcas do que foi restaurado. Isso aqui foi restaurado, ó. Tá? Olha aqui os veios, né? Dá pra ver direitinho aqui a questão da pedra, da última pedra do arco, tá? Uma outra vista de baixo, tá? Coliseu, olha só a espessura do arco, né? Aqui a coluna, né? Então a estrutura tá aqui, ó. É isso, ó. Essa parede toda aqui, o bloco de alvenaria, né? Concreto. Aqui é o restauro, dá para ver direitinho, né, Marco? Bem legal, né? Aqui o revestimento já não é o mesmo, porque o revestimento, ó, tá vendo? Aqui dá para ver um pouco melhor o concreto romano, né? Ó. Como é rugoso, né? Mais rústico. Então tem tablamentos, frisos, né? Dórico, jônico, corinto. E a composta que eles desenvolveram. Três cidades, estados gregas que eles dominaram. Tá? E eles colocaram na fachada até como uma demonstração. Né? Dá para ver direitinho, né? O relevo que virou a coluna, e não só uma coluna. Aqui por dentro, né? Olha os arcos aqui também por dentro. Aqui vai ter um arco um pouco maior. Aí você cria a parede inclinada, onde você vai assentar as arquibancadas. Olha lá o arco aqui também. Né? Olha como é rústico o concreto. Dá para ver bem o concreto romano aqui em várias partes. Aqui na base também, né? Nas câmaras aqui, ó. Câmaras, né? Tá. E os arcos foram levados para os aquedutos, né? E a questão é que a Europa inteira é cheia de aquedutos, porque Roma conquistou praticamente toda a Europa. Então você tem a cidade. Qual o grande problema de muitas cidades da época, né? Você é água, né? Então você tinha que. Algumas não tinham rios, como foi, a gente viu o Egito, né? Mesopotâmia, aquela beleza de rios ali, que você fazia simplesmente uma vala, um canal, né? Nesse não, você tinha grandes desníveis de terra e alguns locais com menos água. E as cidades romanas, que a gente vai ver já já. E na próxima aula, que já está quase acabando, se na Grécia são as polis, em Roma são as urbes, tá? Elas precisam de água. Então, os aquedutos levam de quilômetros de distância essa água, tá? Ela passa por aqui, água aqui, ó. E aqui tá vindo a água, tá? Para as cidades, tá? Então, você tem um aquedutos romano na França, na Espanha, tá? Ele tem uma leve inclinação que vai levando essa água até as cidades distantes, tá? E aí vai irrigar os banhos públicos, as termas que eu vou mostrar para vocês, tá? As próprias arenas, né? Então eles são chamados aqui, né, os mais limpos dos povos, porque eles tinham as termas, né? Então o grande local de lá, um dos edifícios de lazer, né? Lembra a importância do edifício ter um uso, né? Do Vitruva Utilitas, né? O lazer. Você tem as termas romanas, que aqui cortou um pouquinho o texto, mas são as termas que eu vou mostrar. Elas eram abastecidas pelos aquedutos, então às vezes a água vinha de quilômetros de distância, tá? Essas termas eram várias piscinas no edifício, tá? Com água quente, tá? Grandes ambientes com mosaicos, piscinas, tá? Existia caldário, aquecia a água, né? Faz muito frio lá, né? Então você tinha termas com águas aquecidas, tá? Nessas termas tinham biblioteca, salão de jogos, espaço para crianças, tá? Para conferências, ou seja, era urbes. A urbes romanas dependia muito dos aquedutos, tá? Então, a gente tem um arco aqui, dá para ver muito melhor a questão da última pedra, a importância estrutural que ela tem para a distribuição das cargas para as colunas, né? Tá? Então, eles trabalham muito essa questão das alturas, tem alturas diferentes, né? Alguns arcos tem um vão um pouco maior, né? Então, uma abertura um pouco maior. Então, esse aqui tem três níveis de arcos. Esse aqui são
dois só, né? Então a água tá passando aqui, ó. Tem uma canaleta aqui, assim, em cima. E essa água vem. Tem uma leve inclinação, tá? Tem inclusão da Europa inteira esses aquedutos, tá? Aqui é uma outra imagem, tá? Dele. Dá pra ver bem aqui, ó. A espessura dele, né? Como ele vence os desníveis, tá? E a água tá aqui nessa canaleta aqui. Tem uma canaleta aqui, ó. A água vem aqui. Pega de um rio, vai levando até outra cidade, tá? Olha só, né? Então, isso dos, a gente pegou dos romanos, né? Então, isso acontece em São Paulo, por exemplo, sistema Cantareira, né? E um aqueduto romano não tem muita diferença. A questão é que o aqueduto, ó, ele vence esses vales, né? Então, você tem lá um grande reservatório, um rio, um lago, né? Uma represa. Eles construíam um canal. Em algum momento ele sairia do morro, né? Você tem um vale, então eles constroem um aqueduto. A água passa por cima aqui para as canaletas, vai cortar algum outro espaço e chega alimentando a cidade. As termas, as praças públicas, as fontes públicas, banheiros públicos, né? Os banheiros eram públicos, né? Sanitários públicos, tá? Então hoje é assim, tá? Não tem muita diferença, não. Tá? E aqui que é a construção, tá? Como eram feitos, né? Olha lá a canaleta aqui em cima, ó, por onde a água vem, tá? Então, olha a forma que eu desenho no começo da aula, lembra? Você faz primeiro uma forma de madeira estruturante, né? Porque não tem como, você tem que ter a forma de madeira, você vai assentando os blocos, tá? Ó, então, já tem um bloco aqui com um friso, né? Repara que esse friso aqui, ó, tem bastante aqui, ó. Olha aqui, ó. Você tem esse. Imagina essa. Esse aqueduto sem esse pequeno friso fazendo essa saliência aqui, né? Seria diferente, né? Dá uma riqueza maior, né? Uma ornamentação. Lembra muito bem dos frisos gregos, né? Então você tem os frisos no final e aí você começa o arco. Depois que você colocou todos os blocos, esse último aqui é o principal, né? Aí você, ó, tira a forma de madeira, vem com as canaletas e vai construindo passo a passo aqui, tá? Eles tinham as rodanas, né? Os guindastes deles levantavam os andaimes aqui, né? Aqui é uma ponte já, né? Então, a mesma coisa do aqueduto, né? Essa, aqui, como no caso, passavam, era uma um pouco mais larga, né? E olha só, uma diferença do concreto romano resistia muito bem ao rio, né? A água, diferente de outros, de outras argamassas da época, tá? Então, você tinha rios que não dá para fazer um arco muito grande aqui, né? Um só aqui, eles não tinham também essa tecnologia de hoje. Então, eles precisavam fazer algum pilar na água. Essa mistura do concreto romano ajudava, não perdia resistência. Tá? Aí você tem um bloco um pouco diferente aqui, né? Mas é um arco, tá? Construído da mesma maneira. Veja, tem um arco nesse sentido, né? E você tem um arco no outro sentido. Também, né? Então, para o exército romano, para as tropas passarem, cavalo, tudo, né? Eles construíram isso aqui muito rápido, tá? Era uma velocidade bem rápida. E eles tinham também as próprias rodovias, estradas com as calçadas, com o caimento, né? Então você tinha um caimento para sarjeta, você tinha toda uma canalização de águas pluviais, tá? Então os romanos construíram dezenas de quilômetros, milhares de quilômetros de estradas. Tá? Coisa que não existia igual, né? Então aqui é um mapa das estradas romanas. Tudo isso aqui é estrada romana. Tá? Roma tá aqui, ó. O Império Romano é tudo isso, tá? Europa. Espanha, Portugal, França, tá? Grécia, o norte da África tá aqui também, tá? Turquia. Então olha só, isso é toda a rede de estrada romana. Aqui Lyon, França, Paris, Bélgica, Romênia, ó, Inglaterra, também tudo, tá? Tudo estrada romana, tá? Aqui é um exemplo. O esquema de construção da estrada, tá? Ó, barro prensado, britas que vão diminuindo, né? Então, você tem uma brita maior, ela vai ficando cada vez menor, um cascalho, né? Cascalho grosso, cascalho médio, e aí as pedras na camada final, né? Tá melhor que a minha rua, que é de asfalto essa aqui. Minha rua tá pior do que essa.
Tá. E aí, pessoal, a gente vai começar a ter diversos. A gente tem diversos, vamos dizer assim, edifícios para o lazer dentro da urbis romana, né? Então, temos os teatros, que a gente viu já, viu agora, a planta semicircular, semelhante aos gregos, bancada, né? Esturarcadas, né? São aqueles arcos que eu mostrei para vocês que vão formando as arquibancadas, anfiteatros e circos, mostrei o Coliseu. As termas vou mostrar na próxima aula, né, que são os banhos públicos para convívio social. É o grande local de encontro dos romanos, tá? Então tem banho quente, morno e frio, tem ginásio para esporte, sauna, hipódromos, sala de reunião, biblioteca, teatro, lojas. Quer dizer, é o shopping romano, né? É o shopping da época. E toda a cidade, tudo isso aqui, ó. Nessas regiões todas aqui você vai encontrar. Então, Coliseus tem em diversas cidades, vou mostrar alguns. Termas, não é só Roma. A gente fala arquitetura romana, não é Roma, Itália, né? É tudo isso aqui. Como a Grécia, não era só aqui, né? Mas ela não ficou ser tão grande assim. A Grécia ficou mais nos litorais, né? A Grécia ficou mais assim nessa parte só, né? E na Itália em si, né? Tá. Bom, pessoal, eu paro por aqui hoje, né? Parou nas termas. Eu começo a falar das termas na próxima aula, tá? Então, eu só vou passar alguns slides sem falar nada, que é previsão da próxima aula, tá? A gente vai encerrando aqui hoje, tá? Tudo a próxima aula, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, pode perguntar. Se não é isso aí, uma boa semana a todos. Na semana que vem a gente conclui Roma. E o curso, né? Temos várias imagens ainda para mostrar aqui. E falta ainda eu montar a Bizantina para vocês. Tá bom. Certo, pessoal? Boa noite, professor. Tudo Obrigada. ok? Legal. Boa noite a todos. Tudo certo, professor. Boa noite. Obrigada. Legal. Boa noite, Gina. Professor. Oi. Tem algum filme para você indicar? Ah, tem. Tem a linguagem clássica da arquitetura do Summerson, tá? Esse é o do Vitrúvio, o próprio Tratado de Arquitetura do Vitrúvio. E Ah, tem que na ver. próxima aula eu mostro mais alguns. Eu tenho alguns aqui comigo e eu vou montar na próxima aula alguns para complementar. Tá? Ah, Tá legal. É que joia? eu adoro ficar vendo tudo isso, porque, por exemplo, eu tava lembrando sem querer do filme do Hércules, né? Que está Sim, animado é. por causa da Grécia, né? Que eles têm, né, o centro de comércio que envolve todas as Isso. colunas. Aí eu falei, caramba, eu peguei isso quando era criança e eu só tô estudando isso agora, sabe? É. O Asterix é bom de ver. O Asterix mostra bastante também. Sim. Na próxima aula eu preparo uma bibliografia melhor. Tá? Vou pensar Beleza. aqui numa para complementar. Tá joia? Tá, professor. Legal, Obrigadão mesmo. valeu, boa noite. Tchau, tchau.